A vida é um desafio diário. E mais uma vez, nos despertamos para um novo momento de superação. Uma superação global. Essa sempre foi uma preocupação da Daiichi Sankyo. Cuidar de pessoas e salvar vidas. A Daiichi Sankyo agradece aos nossos colaboradores. Juntos, estamos garantindo um novo futuro. Mais unidos e ainda mais humanos. Daiichi Sankyo. Paixão pela inovação. Compromisso com os pacientes. CAPTURE é o primeiro estudo global e não intervencionista que avaliou a prevalência e risco de doenças cardiovasculares em pessoas com diabetes tipo 2. Uma em cada três pessoas com diabetes tipo 2 tem doença cardiovascular estabelecida. 9 em cada 10 pessoas com diabetes tipo 2 e doença cardiovascular estabelecida têm doença cardiovascular aterosclerótica. Apenas 2 em cada 10 pessoas com diabetes tipo 2 estão recebendo medicamentos que reduzem a glicose e têm benefício cardiovascular comprovado.
Boa noite a todos para mais esse Global Stroke Alliance. Hoje, falando então nesse módulo de reestruturação do cuidado cardiovascular na atenção primária, falando sobre dislipidemia, né? Uma doença, um fator de risco muito importante, mas ainda bastante negligenciado. Para a gente falar sobre isso hoje, então, nós temos aqui o professor Otávio Rizzi Coelho, cardiologista, um dos grandes nomes da cardiologia do nosso país, um grande amigo, professor da Unicamp. Muito obrigada, Otávio, por estar aqui conosco. Obrigado pelo convite. O professor Luiz Antônio Nasi, internista, professor da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, superintendente médico do Hospital Moinhos de Vento, com uma grande experiência clínica e com mestrado e doutorado em cardiologia. Nasi, que bom te ter aqui hoje conosco. Prazer é meu. E, como sempre, né, então, eu, que sou Sheila Martins, da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, do Hospital Moinhos de Vento, e presidente da Rede Brasil AVC, Otávio Pontes Neto, professor da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, ex-presidente da Sociedade Brasileira de Doenças Cérebrovasculares e um dos nossos grandes amigos organizadores aqui, Otávio. Tá Boa mudo? noite a todos, um prazer estar aqui com todos reunidos para fazer esse tema tão importante. E também neurologista, a Gisele Sampaio Silva, professora da Unifesp e do Hospital Albert Einstein, com bastante experiência nesse assunto que a gente vai falar hoje. Gi, que bom estarmos aqui de novo. Prazer é meu, Cheirinha, excelente, tópico de muita importância. Eu aprendi cada vez mais a cada quinta-feira. Doutor Otávio, estou quase me tornando uma cardiologista, viu, Nasi? Vocês têm Ah, você deve mudar para o lado bom da força. É verdade, porque a gente realmente com essas quintas-feiras que a gente está falando sobre atenção primária, a gente tem aprendido muito. E a ideia é essa mesmo, essa troca de experiências. Hoje, infelizmente, a gente não está aqui com médico de família, que toda semana a gente tem tido um médico de família, porque a ideia é a gente rediscutir prevenção, principalmente prevenção primária, e com um foco importante na atenção primária, no nosso sistema público de saúde, mas também trazendo o que existe de evidência, que pode melhorar os desfechos do paciente e que pode ser incorporado no futuro, né? Então, pessoal, para começar, ai, eu devia ter feito antes aqui. Eu vou. Lucas, tu consegue colocar a pergunta para mim? Lucas? Então, pessoal, só vamos responder essa pergunta antes de começar. Qual o fator de risco que podemos controlar mais rapidamente? Nós temos falado muito sobre fatores de risco cardiovasculares, né? Então, qual que eu consigo controlar mais rapidamente com os tratamentos disponíveis? Colesterol, hipertensão, diabetes, tabagismo. Vamos votar aí no chat. Tá? Vamos ver as respostas, então, Lucas. Isso. Então, 33% achou que era o colesterol, 47% que é a hipertensão, 7% diabetes e 13% tabagismo, né? O tabagismo, eu acho que é, de todos, acho que é o mais difícil da gente controlar. Mas vamos ver, então, a respeito desse fator de risco tão importante. Então, para começar, Nasi, qual é o impacto da doença cardiovascular e qual é o papel do colesterol? Bom, boa noite a todos. A Sheila me pediu para dar uma noção básica sobre a doença cardiovascular e aqui um pouco mais eu tenho dados a respeito da doença cardiovascular focando coração e também doença cerebrovascular. Vocês podem ver aqui que praticamente quase que 23% dos casos do impacto da doença cardiovascular
ocorre no território cardíaco e no território cerebrovascular. Veja que doença respiratória cai bastante, terceira causa, né? Doenças infecciosas, HIV, o câncer de pulmão, que é um dos mais frequentes, acaba aqui na sexta, sétima posição. Isso tem se invertido um pouco nos últimos tempos, mas com o crescimento do câncer, boa parte já é a terceira ou quarta causa, especialmente aqui no Brasil. Aqui no, então, depende. Câncer de mama, trato gastrointestinal, são agora, e próstata, provavelmente os mais frequentes de todos. Mas a doença cardiovascular ainda impacta um quarto da população, não só no Brasil, mas também na dados aqui da Organização Mundial da Saúde. Então, existem inúmeros fatores de risco que a gente pode apontar, alguns mais importantes, outros menos, eu vou comentar, mas seguramente as desordens lipídicas, os distúrbios, especialmente do LDL, colesterol, são os mais importantes nesse momento, no conhecimento atual, em relação aos fatores de risco. Depois eu vou comentar rapidamente aqui as questões genéticas, e evidentemente que tem impacto diferente também o território, né? A hipertensão é um pouco mais importante para o AVC e a doença cardiovascular para a doença coronariana. Né? Se sabe que mais de 50%, quase 55% dos pacientes que apresentam AVC têm a hipertensão como fator de risco. Na doença coronariana é menos, isso gira em torno de 40%. Então, em termos de fator de risco, aqui já temos um fator mais importante que a hipertensão para o AVC, seja ele isquêmico ou hemorrágico, e mais importante para a doença coronariana é o distúrbio lipídico, principalmente a elevação do LDL. Pode passar o próximo? Isso. Bom, e aqui então falando, né, o Nasi está comentando a respeito dos fatores de risco mais importante para a doença cardiovascular, que é a dislipidemia, então o colesterol para o AVC é a hipertensão, mas para o AVC a dislipidemia fica em terceiro lugar, então também sendo um fator de risco muito importante, e a principal complicação é a doença aterotrombótica, que pode se manifestar em diferentes territórios, com formação de placa, ruptura de placa, formação de trombo e oclusão do vaso ou até embolização distal desse vaso fechado. Então a gente tem o AVC como manifestação, a angina instável, o infarto e a doença arterial periférica, que está errado, podendo então se manifestar essa doença em territórios diferentes, o que é muito importante. E isso reduz a expectativa de vida. Então, comparado com o indivíduo saudável, o paciente que tem história de doença cardiovascular tem menos 7 anos de vida, o paciente que tem história de infarto do miocárdio tem menos 9 anos de vida e quem tem história de AVC, menos 12 anos de vida, né? E o Otávio comentou já na semana passada, lembrar que o AVC pode se manifestar por doença aterosclerótica, mas um pouquinho diferente da doença coronariana, ele tem também outros fatores que podem levar ao AVC. Então, a aterotrombose é importante, aproximadamente 25%, 30% dos casos, mas a gente tem também as origens cardíacas, o cardioembolismo, a doença lacunar de pequeno vaso e outros tipos específicos que podem causar o AVC. Por isso a diferença em termos de fatores de risco no geral, eles são os mesmos, mas a importância, o grau de importância muda, né? E qual a relação do colesterol com o risco cardiovascular, Nasi? Bom, esse é um estudo antigo já do Circulation de 2004, mostrando a associação forte que existe entre o nível de colesterol, né, e o risco de eventos cardiovasculares. Né. Vejam aqui no gráfico da direita, quanto mais se desce, mais redução de eventos se tem. Então, esse é um conceito que se tem há muito tempo, e que, especialmente em pacientes de alto risco, como, por exemplo, diabéticos, os níveis de LDL devem estar bem próximos de 70, e alguns acham até já abaixo de 60. Então, claramente, aqui eu acho que é importante a gente lembrar que o que importa é o LDL, né, nessa história toda, porque esse é o grande fator de risco para a gente trabalhar, isso levar também para a questão
da atenção primária. Né? Todas as intervenções que deve se fazer estão hoje focadas no LDL. Depois a gente vai ver mais a seguir, posteriormente, o surgimento que houve, o grande avanço nessa área que promete, que é o desenvolvimento dos inibidores da PSK9. Aqui, para vocês terem uma ideia da importância disso, do LDL, vejam que 71 milhões de pessoas no mundo, né, aqui na população americana, 71 milhões, 35% têm um LDL alto. Né? E o que chama atenção é que metade, praticamente, deles não recebem tratamento. E dessa metade, né, 30% são tratados, mas não atingem o alvo. Isso provavelmente seja a nossa realidade nos Estados Unidos. Então, metade das pessoas praticamente não estão tratadas, que apresentam um LDL alto, e um terço, quando tratada, não atinge meta. Isso, certamente, dependendo de outros fatores de risco associados, pode potencializar, então, o risco cardiovascular. Eu gosto muito desse estudo, talvez vocês conheçam, porque se tem uma noção que os indivíduos, né, mais velhos, eles devem ter um colesterol menos intensamente reduzido. Essa é uma 200, vocês estão vendo aqui, praticamente 250 mil pacientes de uma meta-análise de 29 trials em indivíduos acima de 70 anos, pacientes idosos comparado com os jovens. Vocês observem que os resultados com tratamento com estatina ou medidas não farmacológicas ou outros efeitos randomizados e de intervenção no LDL têm praticamente a mesma significância dos pacientes jovens. Essa é uma informação importante porque muita gente negligencia o tratamento da dislipidemia no idoso, acima de 70 anos. Pode passar o próximo? E aqui só mostrando exatamente então a mesma coisa, que idosos acima de 70 anos têm benefício da redução do LDL colesterol em todos os eventos cardiovasculares maiores, incluindo morte cardiovascular, infarto, qualquer forma de AVC e redução também da revascularização coronária. Esse, eu acho que é uma informação que deve ser absorvida, incorporada na nossa prática clínica, não ser muito leniente em relação ao tratamento do colesterol no idoso. Por que que isso ocorreria? Né? Só volta um pouquinho, Sheila. Por que que isso ocorreria? Não se sabe bem, né? Mas possivelmente o idoso ele tem uma redução da produção da atividade mitocondrial e também um aumento dos níveis de interleucina, provavelmente interleucina 6, que são mediadores inflamatórios. E essas duas variáveis, redução da função mitocondrial e o aumento da atividade inflamatória, praticamente se superpõem, ocorrem de forma independente da sua ação no metabolismo lipídico, da questão lipídica. Então, o tratamento da dislipidemia, ele tem que ser focado no idoso igual ao jovem, porque ele continua apresentando os mesmos fatores que o levam a ter desfechos duros, como morte cardiovascular, AVC e infarto. Eu trouxe esse slide aqui um pouco provocativo para vocês que são neurologistas, né? Eu não sei se vocês adotam isso na prática, mas esse é um estudo interessante que mostra que a importância que se deu já há muito tempo sobre a espessura da média da íntima da carótida. Né? Se vocês analisarem esse estudo, quem teve evento, né, 45 mil indivíduos com e sem eventos, né, que foram avaliados por estudo ecográfico da carótida, né, praticamente 90% deles com evento
ou sem evento embaixo, não houve modificação no risco cardiovascular. O que significa, e quando houve, vejam que interessante, ele pode, o indivíduo, ser reclassificado tanto para cima quanto para baixo, mostrando assim o pouco significado na incorporação dessa variável, espessamento da íntima e média da carótida, na avaliação, na incorporação como fator de risco para a doença cardiovascular. Então, basear a decisão no espessamento da íntima parece que não traz resultados significativos em termos de redução de risco para qualquer grupo deles aqui, né? Então, parece que continuamos com o LDL colesterol como um dos mais importantes. Aqui é só mostrando um outro aspecto que eu acho que é importante a gente comentar, que é, existem hoje inúmeras variáveis, né, de biomarcadores que vêm se associando às variáveis convencionais, como o próprio LDL, renina, homocisteína, a proteína C. O BNP parece que é um dos que mais se correlaciona com a mortalidade. Então, esse estudo mostrou que indivíduos aqui, praticamente eu coloquei aqui a tabela ao lado, mostrando que indivíduos razoavelmente saudáveis, na média de idade de 60 anos, com um peso normal, colesterol total não muito elevado, né? Alguns são fumantes, mas são poucos, a maioria é hipertenso, né? Poucos diabéticos, função renal praticamente normal, né? Poucos estavam usando estatina, alguns usando um terço, pelo menos, usando antipertensivo. Nessa população, quando a gente aplica esses biomarcadores, BNP, proteína C reativa, o clearance de albumina, creatinina, homocisteína, renina, e foram mais de 10 dessas variáveis, e elas foram analisadas nessa população de mais de 3 mil pacientes durante aproximadamente 10 anos de follow-up. Qual foi o resultado da incorporação de todos esses biomarcadores? Pode passar, Sheila? Vejam que a incorporação dos biomarcadores em quem tinha na curva ROC de mortalidade teve muito pouco significado quando acrescentado ao colesterol usual, o LDL. Vejam aqui, ó, é muito discreta a modificação na curva ROC quando se adicionam todas essas outras variáveis ao LDL convencional. Então, acho que aqui é uma mensagem interessante, que a gente não precisa gastar muito dinheiro para estimar risco, não se deve tentar acrescentar muito de outros fatores além dos clássicos, e a incorporação do próprio Framingham, e talvez a gente não tenha um grande ganho de benefício em redução de eventos. A Sheila me pediu para falar um pouco, já que o médico de família não estava presente, e isso aqui é uma orientação da diretriz já mais antiga, de 2010, mostrando a história familiar e o screening genômico para incorporação, então, na nossa decisão terapêutica. E é bem salientado aqui, que é classe 1, a história familiar. Tem uma importância muito grande na avaliação de risco desses pacientes, especialmente no homem abaixo de 55 anos, né, com familiar de primeiro grau com doença cardiovascular, ou mulheres abaixo de 65 anos. Então, história familiar e um LDL, até aqui, parecem ser duas variáveis extremamente importantes e baratas para estratificação de risco. O screening genômico ainda não foi incorporado nessa avaliação, ainda é classe 3B, porque não existem estudos que mostrem a sua validade, grandes estudos que mostrem a sua validade. Portanto, ficamos ainda com uma avaliação bem barata até aqui.
Mais recentemente foi incorporado o score de cálcio. Né? O score de cálcio vem surgindo, né, como talvez a variável mais próxima de agregar valor à nossa decisão terapêutica. Aqui vocês podem ver, estão estratificados os pacientes conforme o score de cálcio de 0, 100, entre 100 e 300 e maior que 300. Praticamente aumenta quase 10 vezes aqui o risco. Um indivíduo que tem score 0, ele praticamente o risco dele é baixíssimo de ter eventos coronarianos, pelo menos. Né? À medida em que o score sobe acima de 300, o risco dele praticamente triplica, né? O risco convencional. Então, score de cálcio pode ser interessante, depois eu vou mostrar a orientação da diretriz, a última que saiu sobre dislipidemia, e eles colocam essa variável score de cálcio como uma variável alternativa para a estratificação de risco nos lugares onde existe a possibilidade de ser feita essa avaliação. Eu acho que eu tenho mais um. Então, para a probabilidade de evento coronariano, né, dobra, né, nesse estudo uma duração de aproximadamente quase 4 anos, aumentando o risco em 25% de eventos à medida em que o score de cálcio vai dobrando. Né. Então, parece que o score de cálcio aqui, e aqui nós temos exatamente o mesmo raciocínio dos estudos anteriores, que tentou agregar ao score Framingham, né, fluxo braquial, o índice tornozelo braço, score de cálcio, proteína C reativa, espessura íntima da carótida e história familiar, tudo isso numa curva ROC, mostrando aqui também sensibilidade e especificidade, e vocês vão ver que à esquerda, a incidência de doença coronariana ou de morte de doença cardiovascular, de um modo geral, o score de cálcio fez diferença. Não está aparecendo aqui porque não ficou animado, mas o score de cálcio é esse, essa linha que melhora a relação de especificidade e sensibilidade. Então, talvez o score de cálcio, esse é o estudo MESA, esse estudo ele foi feito, ele é um estudo que foi feito em diversas etnias no mundo, né? Foi quase sete anos e meio de acompanhamento. Ele é muito interessante porque ele aborda em todas as populações do mundo, da Ásia, daqui, da Europa e América, o Brasil também tem dados aqui, mostrando que o score de cálcio talvez seja uma alternativa interessante para a gente esmiuçar mais a avaliação do risco quando a gente fica em dúvida a partir da necessidade inicial ou não com alguma terapêutica ou uma intervenção farmacológica ou outra. E no diabético, parece que isso vale mais ainda, esse conceito. Se vocês olharem aqui no paciente sem diabetes, ele tem o risco dele acumulado, ele ocorre mais aqui quando o score de cálcio está acima de 1.000, né? É o risco maior. E praticamente no diabético, um score de 400, já com score de 400, o risco dele é igual a quem tem um score de cálcio de 1.000. Não sei se dá para entender a última linha aqui dos dois gráficos. Então, o score de cálcio aqui, ele também volta a se reforçar como um indicador de mau prognóstico para doença, especialmente doença cardíaca coronariana, na avaliação de risco. Aqui a mesma coisa do diabético, o risco cresce à medida em que o score de cálcio aumenta, e o score de cálcio acima de 1.000 no diabético é realmente uma preocupação. Eu trouxe isso aqui só, eu não sei se eu estou me prolongando, Sheila, não, pode interromper se quiseres, mas eu achei muito interessante esse estudo, que, na verdade é uma publicação do New England, saiu agora, acho que esse ano, ano passado,
mostrando 50 anos de progresso da doença cardiovascular aterosclerótica no mundo. E eles mostram aqui, eu fiz uma síntese, que a década de 70 foi quando iniciou, né, os estudos da descoberta do receptor de LDL, 72, e a primeira estatina no mundo surgiu na década de 70 e 73. Então, eu marco a década de 70 para a doença aterosclerótica. Pode passar? Já a década de 90, é interessante, porque a década de 90, já aqui já entra os estudos do Framingham, né, mostrando que o tratamento agressivo da hipertensão é vital, especialmente para insuficiência cardíaca, e dois estudos também importantes ali em 77 e 98, que são os estudos de comportamento, de hábitos de vida, que é o DASH e o TONE, que são intervenções para melhorar a pressão arterial e eliminar a necessidade de drogas antipertensivas em alguns indivíduos que toleram. Vocês sabem que essas duas intervenções hoje, elas basicamente se baseiam numa dieta mais frugal, e hoje ela também está adaptada para o paciente obeso e com diabetes. Então, hoje o DASH pode ser aplicado, por exemplo, que é o mais comum, né, da gente aplicar. Nós aqui no hospital, no Moinhos, fizemos uma adaptação do DASH para o diabético e para o obeso. Ele é razoavelmente tolerado. E realmente as cifras de pressão melhoram muito. E essa foi uma grande conquista, então, da década de 90. Pode passar, Xê? Bom, aí entramos nos anos 2000. E eu acho que esta é, talvez, a grande conquista desse início de século, né? Que é a descoberta da mutação da PCSK9 em relação à hipercolesterolemia. E aqui tem vários estudos que a gente pode ver, muita gente trabalhando nessa área, né? Um dos pioneiros foi o Peter Lieb, trabalhou muito com esse conceito, e acabou hoje, praticamente, a gente tendo, já no final da década de... nos anos 2000, na década passada, 2010, a geração, então, dos inibidores da PCSK9, que hoje é a droga mais potente para tratar a dislipidemia, especialmente na redução do LDL. Temos ainda algumas questões em relação a preço, mas ainda é a grande droga. Depois, no final, eu posso mostrar alguma coisa sobre o futuro disso. Um pouco que esse assunto fica um pouco aqui para a gente discutir, né? E como 70% das pessoas não atingem a meta, né? O que nós temos para fazer para essas pessoas? Possivelmente a engenharia genética vai nos dar essa resposta, né? Com as tecnologias que vão introduzir, né, uma mutação no PCSK9, causando uma redução sustentada nos níveis de colesterol através de nanotecnologia. Isso é um futuro que talvez venha por aí. E talvez a segunda grande variante mais importante para nós intervirmos seriam os determinantes sociais dos riscos da doença cardiovascular. Tá ótimo. E, na verdade, tudo isso para a gente dar uma introdução sobre a doença e sobre a dislipidemia, sobre o peso que ela tem, sobre a doença cardiovascular e o que a gente quer evitar se a gente pensa em tratar a dislipidemia. Então, vamos falar primeiro da doença coronariana. Otávio Coelho. Bom, primeiro agradecer o convite, é uma delícia estar aqui discutindo com vocês. E coube para mim essa parte da doença extracerebral. É o contrário do que a gente faz antes, né? Essa cardíaca. Mas é interessante, e esse slide de uma artéria, acho que as pessoas já devem ter visto isso 1 milhão de vezes, mas é interessante porque mostra que a doença começa lentamente e vai progressivamente crescendo até que, num determinado momento, você tem uma complicação da placa de aterosclerose e aí você tem o seu evento. O que é muito importante dessa figura é que você tem 10, 20, 30, 40, 50 anos
para intervir com todos esses fatores de risco que já foram falados, no sentido de que não aconteça essa catastrófica complicação que é o primeiro evento cardiovascular maior. Se nós levarmos em consideração, a grosso modo, que a mortalidade total do infarto, incluindo os doentes que foram internados e aqueles doentes que não chegaram ao hospital, essa mortalidade beira os 60%. A mortalidade hospitalar, quando bem tratado no lugar de ponta, como os hospitais aí do Rio Grande do Sul, particularmente o Hospital Moinhos de Vento, tem uma mortalidade de 6 a 8%. Aqui, na região periférica da cidade de São Paulo, essa mortalidade é de 18%. Na Baixada Santista, 22%. Ou seja, a complicação é muito grande. E nós temos aqui um período imenso de tempo para poder tentar evitar que isso aconteça. O próximo. Bom, quais são as principais áreas que isso atinge, né? Aqui nós temos uma doença cerebrovascular, que vocês sabem disso muito melhor do que eu, mas aqui nós estamos com a doença coronária e a doença arterial periférica. E elas são muito importantes porque elas acontecem frequentemente no mesmo doente. E nós vamos passar ao próximo, por favor. E esse aqui é um estudo já de alguns anos atrás, de 2016, mas mostra um dado, tanto em homens como em mulheres, que nós temos que lembrar sempre dele. Veja, essa é um trabalho que saiu no JACC, mas que mostra a prevalência de doença aterosclerótica subclínica, portanto, são pacientes assintomáticos, são pacientes que não têm queixa, e vejam vocês, 54% dos homens têm doença arterial periférica, 52% das mulheres têm doença arterial periférica, 39% dos homens têm doença coronária, 25% das mulheres têm doença coronária e mais de 30% dos homens e das mulheres têm doença nas carótides. E é uma população que até então que era considerada normal. Homens de 40 a 59 anos, e isso mostra uma coisa muito importante. Seguinte, esse outro estudo é mais interessante ainda. Esse é um estudo feito já há 20 anos na Cleveland Clinic, e a ideia desse estudo era avaliar como que estavam os corações que iam ser transplantados. Então, foram jovens, com a média de idade de 33 anos, e que tiveram uma morte não cardíaca e que foram doadores de coração. E esses pacientes que foram doadores de coração tiveram as suas coronárias avaliadas. E vejam, se nós pegarmos pacientes de 13 a 19 anos, dependendo do grau que se avaliou a placa aterosclerótica, se foi com 3 milímetros ou com 5 milímetros, cerca de 20% das pessoas que doaram o coração, portanto, clinicamente avaliados, como já disse, já tinham doença nas coronárias. Aos 20 anos, esse número aumenta muito. Aos 30, esse número é cerca de 60% a 75%. O que significa dizer que, quando nós pensamos num paciente jovem, entre 20 e 30 anos, um número imenso dele, a grande maioria, já tem doença aterosclerótica, que pode ser avaliada pelo ultrassom intravascular. E isso é uma tragédia, porque nós pegamos lá no começo, nós tivemos 10, 20, 30 anos, não fizemos nada, e aqui já tem. Pode passar o próximo. E esse outro dado, que é retirado do registro REACH, ele mostra um dado muito importante. Quando você pega os doentes, as pessoas que têm doença arterial coronária, 25% das pacientes que têm doença arterial coronária têm doença em outro território concomitante, ou cérebro vascular, ou doença arterial periférica. Quando eu vejo um paciente que tem doença arterial periférica, que tem redução dos pulsos na femoral, na poplítea, na pediosa, 61% deles têm doença arterial coronária. Eu não coloquei, mas o registro demonstrou isso,
E se eu tiver doença só num território e depois eu comparar com quem tem doença em dois territórios ou em três territórios, o aumento dos eventos cardiovasculares maiores é exponencial. Então, eu tenho uma doença que atinge o coração, que atinge o sistema nervoso central, a doença arterial periférica, portanto, tem todo o sistema vascular comprometido. E cada vez que eu consigo demonstrar que mais de um determinado sistema vascular está comprometido, eu comprometo muito o prognóstico desse doente. Próximo. Então, o que eu quis mostrar nesses 3 ou 4 ou 5 slides que eu mostrei é que nós temos uma quantidade imensa de doença multivascular em todos os territórios que começaram desde o nascimento. Nós perdemos 30, 40, 50 anos para cuidar até ter aquele evento catastrófico, que no nosso caso é o infarto do miocárdio, no caso da neurologia, o acidente vascular cerebral. Isso é super interessante, né? Porque realmente eu acho que a doença arterial periférica era o que era pior tratado por muito tempo, e hoje a gente sabe que esse paciente com doença arterial periférica, com claudicação intermitente, ele é um doente muito grave e que tem que ser intensamente tratado e realmente atingir alvos terapêuticos, né? Então, acho que isso é importante a gente estar atento. E quanto ao jovem... Pode falar. Eu queria fazer uma meia-culpa dos cardiologistas. Nós negligenciamos durante décadas a presença de doença arterial periférica. E a doença arterial periférica, quando presente, não só faz o diagnóstico de grande probabilidade, 2/3 das pessoas vão ter doença arterial coronária importante, mas a gravidade da doença arterial coronária é de 2 a 4 vezes maior do que quem não tem doença arterial periférica. E para fazer o diagnóstico de doença arterial periférica, aproveitando a apresentação do NAMI, é muito barata. Eu não preciso de nenhuma sofisticação. Eu preciso primeiro da palpação. Aliás, é muito sofisticado. Anamnese e exame físico estão ficando cada vez mais abandonados na nossa prática clínica diária. Um bom exame físico mostra isso. Segundo, se eu fizer um índice tornozelo braquial, que é muito simples e é muito barato, eu consigo identificar precocemente a presença de doença arterial periférica e é um grande marcador de doença, de mau prognóstico do paciente que tem doença coronária. Perfeito, e essa informação é fundamental, que justamente essa discussão é para isso, né? Para a gente discutir o que implementar de baixo custo e depois, se tiver que incorporar a tecnologia, a gente vai discutir, mas realmente o exame físico e o índice tornozelo braquial acho que pode nos ajudar nesse sentido no paciente que tem que ser intensamente tratado e realmente reduzir, atingir os alvos, né? Otávio, então, e sobre doença carotídea, que a gente quer evitar também, principalmente assintomática, né? Otávio? Tem que falar aqui, Otávio, agora. Otávio então, Pontes, mas ele sabe. Como citado pelo Nazi, né, e pelo Otávio, meu xará, né, a doença coronária, a doença cerebrovascular, né, aterosclerótica, também é uma complicação importante da dislipidemia, né, e ela também tem uma interação muito grande, né, com a evolução do burden aterosclerótico em geral, né? Então, assim, na verdade, a gente está diante de uma... O acidente vascular cerebral, diferentemente do infarto do miocárdio, né? A gente atribui aí em torno de 1/3 dos pacientes com doença cerebrovascular vai ter como uma causa, em geral, a aterosclerose extra ou intracraniana, né? Na verdade, a aterosclerose é a principal causa de AVC no mundo, né? É a principal causa de AVC no mundo, principalmente a átrio intracraniana, quando a gente avalia, por exemplo, as populações, né, populações ali da Ásia, né, onde a frequência de aterosclerose, por exemplo, intracraniana, chega às vezes até 50% dos casos, né. No nosso meio, é em torno de 25% dos casos de AVC são por doença aterosclerótica, ou extracraniana ou intracraniana, né. Dos 4 vasos que levam sangue para o cérebro, né, as 2 carótidas e as 2 vertebrais, né, as que são cervicais, né, nos vasos cervicais,
eles são sítios frequentes de aterosclerose sintomática, né? Principalmente o bulbo carotídeo, né? Que é a porção da carótida interna, a porção é que, na verdade, a carótida interna ela sai da aorta e em nível de C3, C4, ela se divide em carótida interna e externa. A carótida externa ela vai para a face, né? Então, ela não tem implicações do ponto de vista de risco cerebrovascular, mas a carótida interna ela não emite nenhum ramo intracraniano, como vocês estão vendo aí, e ela lá em cima ela vai ser responsável por toda a circulação anterior, né? O diagnóstico da doença aterosclerótica carotídea, né, nas suas diferentes porções, pode passar o próximo, Xelinha? Ele é feito, na verdade, de diversas maneiras. Uma delas é pelo exame físico, né? Através da ausculta do sopro carotídeo. Né? O sopro carotídeo, que é um elemento semiológico pouco investigado na rotina, né? A gente precisa realmente reforçar isso, né? O sopro carotídeo, ele tem uma baixa sensibilidade, infelizmente, né, para a doença carotídea, mas tem, quando presente, ele tem uma boa especificidade, né? Então ele deve ser investigado, somente se for unilateral, tá? Então a semiologia é o primeiro aspecto, né? O segundo exame, na verdade o mais utilizado é o Doppler, é o ultrassom Doppler, né? O ultrassom Doppler, que é esse exame que a gente está vendo aí, né? Na verdade, aqui tem uma arteriografia, né, à esquerda, e o Doppler transcraniano, o Doppler de carótides embaixo. É um exame de baixo custo, que tem uma excelente sensibilidade e especificidade para o diagnóstico da doença carotídea, né, aterosclerótica, a identificação das placas na carótida também, e também através da mensuração do índice, né, da íntima média, como o Nasi colocou, que certamente, infelizmente, não tem essa importância realmente toda na mudança de conduta e na verdade, foi um pouco frustrante, Nasi, para a gente esperava mais do índice da íntima média de carótida, né, em relação ao seu impacto prognóstico aí nos pacientes, tá? Mas, de qualquer forma, é um exame de baixo custo, é o exame que eu diria mais adequado para fazer uma triagem, né, a investigação de doença carotídea sintomática, tá? A doença carotídea sintomática. O próximo exame, né, pode passar o próximo, Celinha, é a angiotomografia, que tem crescido muito, né, como um exame muito disponível, inclusive na fase aguda do AVC, né? Ela é um exame em que existe, né, a injeção de contraste, geralmente um contraste da tomografia, né? Ele é injetado e a aquisição é feita em aparelhos. Não é qualquer aparelho de tomografia que faz esse exame, então é preciso lembrar que geralmente aparelhos, pelo menos com 16 canais, vão ser, em geral, mais do que isso, são necessários para fazer uma reconstrução adequada aí da carótida, de um angiotomo carotídeo. A grande vantagem dele é que você consegue ver calcificação, né, nas placas, a gente consegue mensurar muito bem o fluxo, a região do lúmen vascular, né, e as suas relações com estruturas ósseas, né? Então, é um exame muito interessante nesse contexto. Eu diria que é um dos mais utilizados na fase aguda do AVC para investigação de doença carotídea, né? Investigação de doença cervical, aterosclerose cervical em geral, tá? Então, é um exame bastante interessante e, sobretudo, na fase aguda do acidente vascular cerebral, na investigação etiológica, né? Pode passar ao próximo. Um outro exame que pode ser utilizado para isso é a angiorressonância. A angiorressonância, na verdade, existem duas sequências que a gente pode utilizar, as mais básicas, né? Existe o TOF, que é o Time of Flight, que é uma sequência que é principalmente para avaliação de fluxo sanguíneo cerebral intracraniano, né? O TOF tem uma sensibilidade, na verdade, um sinal muito ruim, né? Mesmo em ressonância de 3 Tesla, para ver vasos cervicais, né? Para ver vasos. Então, na prática, quando a gente quer investigar vasos cervicais, o fluxo vasos cervicais, a gente faz uma investigação, né, na fase aguda com a angiorressonância com contraste, né? E essa ressonância com contraste, ela tem um sinal ruído muito maior e principalmente em ressonância ressonância de alto campo de 3 Tesla, né? A gente consegue com um field of view grande, a gente consegue ver desde o arco aórtico até os vasos cerebrais com uma boa definição. É um exame, o TOF, ele é muito fluxo dependente, então ele tende a superestimar o valor da estenose,
né, em geral, mas o exame com gadolínio já é um exame bastante confiável, né, apesar de que ele também é sujeito a alguns artefatos e eventualmente, por exemplo, ele pode superestimar áreas de estenose de vasos cervicais, sobretudo no ósseo da vertebral, né? Então, eu diria que, em geral, a angiotomo é um pouco melhor para ver estenoses extracranianas, mas ela pode superestimar, porque a calcificação pode superestimar o valor da estenose. Já na angiorressonância, você pode ter uma subestimação, superestimação também por um hipofluxo regional, né? E além disso, obviamente, a arteriografia, né? Pode passar o próximo, Xelinha. A arteriografia é o outro exame que por muito tempo foi o padrão ouro para o diagnóstico de doença aterosclerótica intracraniana, mas é um exame invasivo que tem aí o seu 1% de complicação, né? Então, eventualmente, isso é impeditivo. Cada vez mais a gente tem reservado arteriografia digital, né, subtração, para exame, para o diagnóstico junto com a possibilidade de tratamento. Então, nos pacientes em que vislumbra a possibilidade de colocar um stent, né? Em geral, o que a gente faz é utilizar dois métodos, né? A gente usa na investigação da doença para diagnosticar uma estenose sintomática de carótida, a gente costuma usar a associação de dois métodos. Então, por exemplo, angiotomo e ultrassom, né? Ou ressonância e ultrassom, né? Em geral, a gente usa esses dois métodos para indicar a cirurgia. Lembrar que o ultrassom é um exame muito examinador dependente. Né? Então, infelizmente, existe essa necessidade de um treinamento adequado e experiência do examinador na prática, porque a simples compressão pode superestimar uma estenose. Né? Mas é um exame muito, muito interessante, muito acurado também para o diagnóstico de estenose carotídea, sintomática. Né? Então, nesses pacientes, existem duas maneiras da gente estimar esse grau de estenose. Né? A clássica, aliás, de dois trials, né, que são da década de 80, aí, né, o ACST e a do NASCT. O método que a gente usa mais atualmente é o método NASCT. Né? Ele, basicamente, a estenose é quantificada pela diferença de B menos A, né? B é o diâmetro do vaso pós-estenótico, aí geralmente alguns centímetros depois da... Geralmente 2 centímetros após aí a 2 centímetros a 2,5 centímetros após o bulbo carotídeo. Então, vocês estão vendo aí a carótida interna se dividindo em carótida externa, né? E a carótida externa vê que ela tem ramos aqui, né? Porque é o ramo lingual, por exemplo. E a carótida interna, não, ela não emite nenhum ramo intracraniano, ela tem esse abaulamento, ela vai extracraniano, vai emitir o primeiro ramo lá em cima, lá dentro do crânio, né? E na verdade, a estenose, então, é mensurada assim. Você avalia o diâmetro da carótida interna depois do bulbo, subtraído do diâmetro da placa, da maior extensão da placa, né, no corte transversal, e divide isso por B, tá? Multiplica por 100. Tá? Então, esse é o método NASCT, que é um método mais consagrado. Né? O método SST, ele usa uma medida C, que é a estimativa do diâmetro da artéria, qual seria o diâmetro da artéria sem a placa. Né? Isso, na verdade, é um pouco abandonado, né? A gente costuma usar mais o método NASCT, tá? Então, a estenose carotídea sintomática, então, para resumir, é uma causa aí de quase 20% dos casos de AVC, né? A gente tem que investigar sistematicamente em todo paciente com AVC, a gente deve investigar a árvore arterial inteira, desde o arco aórtico para intracraniano, né? Infelizmente, isso não é feito na prática clínica, na maior parte, principalmente no sistema único de saúde. Para vocês terem uma ideia, um estudo do nosso saudoso professor Norberto Cabral, né, em que ele investigou, ele avaliou a investigação etiológica de AVC em 5 cidades no Brasil, né, ele encontrou que só 17% dos pacientes com AVC só faziam o mínimo de investigação etiológica necessária para o seu AVC, que incluía aí, no caso, um ecocardiograma, um ultrassom de carótidas, né, um perfil, investigação do perfil lipídico, um ECG, um Holter e uma investigação do arco da vasculatura intracraniana. Né? Então, realmente, veja você, e no nosso caso aqui, eu acrescentaria ainda uma pesquisa de sorologia para doença de Chagas, né? Aqui no Sudeste, né? Então, e no Nordeste. Então, realmente é fundamental investigar doença carotídea, doença cervical, doença carotídea, estenose vertebral e de
carótida em pacientes com AVC, porque o tratamento dessas condições reduz dramaticamente a recorrência de AVC, né? E isso vai ser discutido posteriormente pela gente, né? Perfeito, Otávio. Então, isso é o paciente com doença extracraniana, né? Então, sintomática, que a gente quer evitar, porque é uma das causas de AVC. Gi, e sobre a doença intracraniana? Muito bem, Xeninha. Acho que a apresentação, as apresentações que me precederam ajudam bastante, né? Então, a gente não chegou no cérebro ainda, mas tudo que a gente discutiu pode chegar no cérebro. Mas agora a gente vai falar da doença aterosclerótica dentro do cérebro, né? Então, é algo que a gente fala pouco, porque do ponto de vista diagnóstico, né, o Otávio explicou para vocês como é fácil fazer o diagnóstico da estenose carotídea extracraniana. Inclusive, a suspeita pode vir através de um exame clínico, como, por exemplo, quando você encontra um sopro carotídeo. E na doença intracraniana, a gente necessita, obrigatoriamente, de um exame complementar avançado, muitas vezes não tão acessível no nosso meio. E qual é o tamanho do problema, né? Então, esse é um artigo aí bem interessante do Shimovitz, falando da átero intracraniana, né? Então, a gente fala pouco, até para fazer uma estimativa de prevalência de átero intracraniana, é difícil, porque é fácil você fazer ultrassom de maneira populacional, e não é tão fácil você fazer a angiotomografia ou angiorressonância, que são os métodos utilizados para fazer o diagnóstico de átero intracraniana. Então, estima-se que 20 a 40 por 100 mil pessoas por ano têm um AVCI por átero intracraniano. Acima de 80% das pessoas acima de 80 anos têm átero intracraniana. Então, em neurologia, a gente se acostumou muito a valorizar a átero intracraniana, ou até mesmo a cervical, quando ela era acima de 50%. Mas hoje a gente sabe que átero não estenosante também pode se associar e ser causa de acidente vascular cerebral isquêmico. O mais importante, né? Então, o Nasi frisou muito da doença polivascular. Então, a gente tem uma associação com estenose intracraniana ou FA em 10 a 20% dos pacientes que têm AVC por átero intracraniana, né? Então, quando a gente usa um método não invasivo, que não mostra a imagem, que é o Doppler transcraniano, mas que pode ser utilizado para fazer o diagnóstico de átero intracraniana, então a gente acha uma sugestão de átero intracraniana por aumento da velocidade de fluxo em 13% dos casos. Então, a doença é a mesma, a maneira de diagnosticar é diferente. A gente vive num país em que a gente tem uma população extremamente miscigenada, então a gente tem um aumento de átero intracraniana como etiologia de AVC quando a gente compara com as populações somente caucasianas. Então é uma doença que a gente tem que estar atento para diagnosticar e, obviamente, para tratar de maneira adequada. Acho que a gente pode passar para o próximo. Quando a gente avalia aí, voltando ao conceito do NASI de doença polivascular, né? Esse é um artigo super interessante que avalia a prevalência de aterosclerose sistêmica nos pacientes com AVC por átero intracraniana. Então, a gente já tinha essa noção que o paciente que tem AVC por átero intracraniana, nos grandes registros de AVC, a gente está falando em torno de 10 a 20% dos casos. Se a gente pega registro de AVC oriental, então, incluindo pacientes chineses e japoneses, essa frequência é alta, tem descrição, chegando a 30%. Só que a gente sabe que, do ponto de vista etiológico, esse é um paciente que tem uma altíssima chance de recorrência, né? Então, esse foi um estudo que avaliou aí a associação de aterosclerose intracraniana em 403 pacientes, tá? No JAMA Neurology, né? Que apresentavam AVC por átero intracraniana e compararam com pacientes com AVC por outras etiologias. E olhem bem, acharam uma altíssima frequência de concomitância de aterosclerose no arco aórtico, na artéria coronária e na carótida extracraniana. Então, a doença é muito mais frequentemente polivascular. Quando você acha átero intracraniana, isso é um grande marcador para que você procure átero em outros sítios. Porque o teu paciente pode ter tido um AVC, aquilo é a ponta do iceberg, foi isso que levou ele a ser avaliado, mas no final das contas ele pode morrer de um infarto agudo do miocárdio alguns meses depois, se você não detectar essa doença, que é uma doença correlata, que tem aqui, o tema dessa aula, né, uma alta correlação com dislipidemia. Então, podemos passar ao próximo, que é desse mesmo artigo. Então, a gente vê aí a prevalência de átero intracraniana de acordo com a gravidade
da estenose carotídea extracraniana, né? Então, aqui nesse gráfico da extrema direita em cima, Sheilinha, então esse gráfico onde tem figura 1, ó, a gente vê aí a prevalência de doença intracraniana de acordo com a gravidade da carótida, da estenose extracraniana. Então, você vê que é quase uma relação linear, né? Então, no paciente que não tem estenose extracraniana, né, a frequência é baixa, ainda é alta, mas em torno de 20%, 30%. Quando a gente fala de uma estenose acima de 70%, mais de 50% dos pacientes vão ter átero intracraniana também, tá? Então, há uma correlação muito grande de átero intra com átero extra. Uma das coisas que a gente tem que entender na literatura é por que alguns pacientes fazem átero intra. O Nasi falou muito dos scores genéticos, né? Então, talvez aí o fato de certas populações étnicas terem muito mais átero intra seja algo que explique, e os scores genéticos vão explicar aí essa preferência da aterosclerose por um território ou por outro, né? Há também uma certa correlação de acordo com a gravidade da estenose coronária, né? Então, a prevalência de átero intra de acordo com a estenose coronária, né? E com a, sabidamente, a presença de doença coronária clínica. E o mais importante, quanto mais essa associação, mais os pacientes morrem, né? Então, esse artigo 400 pacientes mostra de uma maneira muito clara, aí olhem para essas curvas de Kaplan-Meier à esquerda de vocês. Quando a gente tem associação de átero intra e átero extra, né? Então, intra e carótida, né? Então, essa curva amarelinha mostra a presença de a ocorrência de MACE e eventos cardiovasculares maiores, né? Então, muito mais frequente no paciente que tem a associação das duas do que o paciente que tem só átero intra. Na curva B, né, da direita de vocês, você tem aí a associação de átero intra com doença coronária e átero intra sem doença coronária. Então, os pacientes morrem muito mais quando a gente tem as duas doenças. E aqui a gente tem, no item C, né, a associação de átero intra com doença cardíaca, qualquer ela. Então, quando o AVC foi cardioembólico, né, pelo ASCOD, eles usaram a classificação do ASCOD aí, e o paciente tinha átero intra, esse paciente também morre mais. E aí esse estudo mostrou um achado interessante, que a gente não sabe se é espúrio, e quando o paciente tem átero intra e o paciente tem doença microvascular, nesses pacientes a mortalidade foi menor, né? Então, quando eles pontuavam para a lacuna, né? Então, os pacientes que pontuavam zero para a lacuna morreram mais do que os pacientes que não pontuaram. Então, essa relação da doença microvascular, da doença cerebral de pequeno vaso, né, com a doença átero intracraniana, nesse artigo aí é meio questionada, pode ter sido um achado espúrio, mas chama um pouquinho a atenção da forte associação com as doenças, né, macrovasculares e não com a doença microvascular. E a gente, há uma semana atrás, discutiu um pouquinho esse paradoxo quando a gente fala de diabetes, né? Então, lembrando como você controlar a glicemia é super importante para os desfechos microvasculares, e no macrovascular a gente fica um pouquinho patinando para mostrar esse benefício, né? Então, fica aí essa questão. A gente pode passar o próximo, Sheilinha, assim, aqui no Brasil... Tem esse trabalho muito bonito que a gente colaborou com a Ana Luísa. Ana Luísa, ela é neurologista, trabalha no grupo de AVC e na nossa semi-intensiva neurológica do Einstein, foi orientada pela doutora Adriana Conforto, e a gente fez esse projeto em colaboração com o doutor Raul Santos, que é um dos grandes estudiosos de lípides aí na cardiologia. Né? Por isso, doutor Otávio, que eu disse que eu estou quase virando uma cardiologista. E o que a Ana fez foi o seguinte... Ela pegou os pacientes que tinham AVC com átero intra e átero extra e um grupo controle. Todo mundo com AVC, todo mundo tinha doença cerebrovascular. E ela comparou o score de cálcio coronário de pacientes com átero extra, com átero extra e intra e com pacientes sem aterosclerose, né? E ela mostrou aí uma correlação, né, do grupo que tem átero extra e intra com um score de cálcio muito maior do que o grupo que tinha só átero ou intra ou extra e o grupo controle. Então, comprovando aqui que na nossa população, isso possivelmente é verdade também, né, esse burden de doença cardiovascular importa, e isso tem uma relação muito direta com dislipidemia, que é o que a gente está discutindo aqui hoje.
Então, para finalizar, alguém poderia dizer, algum bom cardiologista, doutor Nasio, doutor Otávio, podiam virar para a gente e colocar passo estente nessa artéria que tem átero intracraniana, né? Então, faz como faz com a doença vascular extracraniana, com a carótida, né? A gente pensou assim, né? Então, só para lembrar vocês o quão é importante na atenção primária a gente tratar com medicação dislipidemia para evitar a progressão da doença aterosclerótica. Porque dentro do cérebro não funcionou nada por estente, né? Então, aqui os resultados do estudo Sampris, né? Que comparou o tratamento médico com a colocação de estente, né? E houve uma menor mortalidade no paciente que fez tratamento médico agressivo com dupla antiagregação plaquetária, controle agressivo de lípide e controle agressivo de pressão arterial. Mais recentemente, esse registro, o IV, é um registro que tenta reacender a colocação de estente intracraniano em pacientes com átero intra, falando de uns resultados do ponto de vista clínico um pouco melhores, selecionando pacientes só com estenose acima de 70%, mas do ponto de vista de recomendação, com base em estudo randomizado controlado, o que a gente tem é o seguinte: paciente com AVC e átero intra, paciente com AIT e átero intra, tem que ser tratado clinicamente, e é isso que a gente está discutindo aqui hoje. Perfeito, e a gente procura, né, Gisele, cada vez mais um melhor tratamento para esses pacientes com doença muito grave, que o paciente com doença átero realmente para nós é o paciente mais grave que falha o tratamento e a gente procura um tratamento melhor, né? Mas vamos ver, Otávio, quem é que a gente rastreia para a doença carotídea? Então, a gente está na atenção primária, a gente rastreia para todo mundo, e por que isso naquele paciente que não tem sintoma nenhum? Essa é a pergunta, né, de US$1 milhão, né? Na verdade, é assim, estabelecer um modelo, né, que seja custo-efetivo para fazer screening e que leve a uma estratégia terapêutica que leve a redução, né, melhoria de qualidade de vida de forma custo-efetiva para o tratamento da carótida é bastante complicado, né, Xelin? A estenose carotídea, ela é comumente assintomática, né? Nós temos aí que uma estenose maior que 50%, que seria uma estenose hemodinamicamente significativa, em uma carótida, ela está presente em 7% dos homens, em 5% dos homens, das mulheres acima de 65 anos, né? Mas se a gente pegar a idade acima de 50 anos, ela é próxima de 1 a 2%, né? Então, a frequência baixa acima de 50 anos e vai aumentando com a idade. E 20 a 30% dos pacientes com IAM, doença arterial periférica, como o Otávio mostrou aí, são pacientes que podem ter estenose aterosclerótica assintomática de carótida, né? Pode passar o próximo. Então, não é incomum essa associação. O risco estimado anual de eventos vasculares no paciente com estenose moderada, né, é da ordem de 1% ao ano, né? De menor do que 1% ao ano. Tá? Um risco baixo. Um risco bastante baixo, né? E se a gente pegar a estenose severa, que é aquela acima de 70%, o risco de AVC anual ele é próximo de 2% em geral, né? E de eventos coronarianos é até maior, de 7%, a mortalidade por AVC é de 0,6% e a mortalidade geral desse paciente é de 4% a 7%, né? Pode passar o próximo. Então, nós estamos diante de uma doença que é relativamente prevalente, né? Mas cujo na verdade o tratamento ele requer uma abordagem médica, né? E uma abordagem e pode eventualmente exigir uma abordagem cruenta, né? Seja através de cirurgia, de endarterectomia ou da colocação de estente, né? Existem dois estudos importantes que avaliaram, né, a endarterectomia em pacientes com estenose carotídea assintomática. Esses estudos, entretanto, são aí de uma era em que não existia estatina ainda, não existia o tratamento, ele basicamente era feito com aspirina e controle da pressão arterial, né? E esses estudos mostraram benefício significativo na redução de AVC nos pacientes que foram submetidos a tratamento cirúrgico com endarterectomia, pacientes com estenose acima de 60%, tá? Os estudos mostraram um benefício aí significativo, tanto para endarterectomia e, posteriormente, eventualmente,
isso se refletiu, né, eu vou mostrar mais para frente, com as taxas de complicação próximas com o estente carotídeo atualmente. Entretanto, gente, se a gente for analisar atualmente, existem o arsenal terapêutico que a gente tem para tratar esse paciente, o arsenal de tratamento médico para esse paciente com estenose carotídea assintomática, ele melhorou muito, né, nos últimos anos, sobretudo com o advento das estatinas, né, com controle lipídio mais agressivo, com dupla antiagregação plaquetária, né, associação dos antagonistas de P2 e Y12. Né, quando a gente associa, né, antiagregantes plaquetários, o controle pressórico mais agressivo desses pacientes, né, redução de risco através também da prática de exercício, né, o controle da dieta. Então, isso atualmente o tratamento médico consegue reduzir muito mais o risco de AVC nesses pacientes quando comparado a 3 décadas atrás. Né? Então, pode passar o próximo, Xelinha? Então, por causa disso, né, com esse avanço, né, do tratamento, os estudos recentes têm sugerido que a taxa anual de AVC nesses pacientes caiu substancialmente em pacientes com estenose carotídea assintomática. Né? Como eu falei, o benefício absoluto no ACST, né, foi menor em pacientes com estatinas em comparação aos pacientes que não estavam em estatinas. Né? E a terapia com estatina apropriada para pacientes com estenose carotídea assintomática, ela leva a uma redução substancial do risco de AVC nesses pacientes. Né? Então, atualmente, isso levou a uma revisão desse conceito, né, de que a gente deve abordar de forma cruenta, né, todos os pacientes com estenose carotídea assintomática. Tá? Então, existem estudos em andamento, né, que estão justamente testando nesse novo paradigma que a gente tem agora, com o equipoise que a gente tem, se realmente vale a pena fazer uma abordagem, tanto com endarterectomia, com tratamento com angioplastia estente, desses pacientes, adicionalmente ao melhor tratamento clínico, que é o controle da hipertensão, da diabetes, do controle da dislipidemia, né, da pressão arterial, parar de fumar, nesse tipo de paciente. Né? Pode passar o próximo. Então, por causa disso, Xelinha, atualmente, a grande maioria das diretrizes não recomenda uma triagem de pacientes com estenose carotídea em pacientes que têm baixo risco, triagem populacional de estenose carotídea na população assintomática. Tá? Então, a maior parte das diretrizes não encontrou os estudos aí de modelos de custo-efetividade, né? não consegue demonstrar benefício de você ficar fazendo ultrassom de carótida para paciente, para a população em geral, de baixo risco. Né? Algumas diretrizes mais antigas, né, até sugeriam que fazia sentido fazer um screening de estenose carotídea em pacientes que têm um sopro carotídeo, né? E, eventualmente, algumas diretrizes sugeriram que a gente pode considerar esse screening em pacientes com doença aterosclerótica definida em outro sítio, que é o que a gente faz na maioria das vezes atualmente. Então, na prática, apesar de os estudos não demonstrarem o benefício disso, atualmente, em pacientes que têm uma doença aterosclerótica definida em outro sítio, como infarto, dupla arterial periférico ou aneurisma de aorta, né, em geral, se investiga a doença carotídea. Tá? Apesar de que isso não comprovou, não mostrou custo-efetividade. Né? Qual é o impacto do diagnóstico de estenose carotídea nesse paciente? Isso não implica necessariamente na indicação de um procedimento cruento. Né? O problema é que, muitas vezes, esses pacientes acabam sendo tratados, né, sem evidência robusta que realmente suporte essa prática. Né? Então, a gente vê ainda muito pacientes com estenose carotídea de 50%, 70% sendo operado de forma assintomática, né? Com dados ainda da década de 80, baseado em estudos da década de 80 e década de 90. Né? Então, atualmente, o controle da aterosclerose de forma mais agressiva parece ser tão eficaz ou até superior em termos de segurança, né, na redução de eventos vasculares graves, né, de MACE nesses pacientes. Tá? Pode passar o próximo, Felipe? Então, obviamente, o impacto atual de um diagnóstico é talvez a intensificação do tratamento médico. Então, se você faz o diagnóstico de estenose carotídea assintomática, o que você vai fazer? Provavelmente você vai tratar de forma mais agressiva a dislipidemia do paciente, você vai associar aspirina ao paciente, né? Então, isso vai ter um impacto, na verdade, no tratamento médico, mas não necessariamente isso deve ter impacto na indicação de procedimentos
de procedimento cruento, né? Ainda isso é um tópico bastante controverso, a gente vai encontrar ainda uma disputa grande na literatura, tanto é que existem estudos em andamento tentando comparar essas práticas, né? Em geral, o paciente que é submetido à endarterectomia ou ao stent é aquele paciente que tem, por exemplo, uma estenose que vem aumentando progressivamente, né? É aquele paciente que tem sintomas de placas, né, de morfologia bastante heterogênea, né, no ultrassom ou na angiotomografia, né, placas ulceradas, né. Então, a morfologia da placa, o grau de aumento, a estenose progressiva não responsiva ao tratamento clínico, né, são critérios que eventualmente são utilizados para indicação de procedimento de abordagem desses pacientes, tá? É importante definir que a estenose carotídea assintomática, né, ela é chamada de assintomática quando não existe um AVC ou um AIT nos últimos 6 meses, né? Mas a gente tem que lembrar que eventualmente, os aspectos da neuroimagem podem sugerir que o paciente que essa estenose já tem repercussão hemodinâmica. Então, por exemplo, se você faz uma ressonância ou uma tomografia, o paciente tem um infarto, mesmo que não seja nos últimos 6 meses, mas naquele território daquela artéria, isso pode pesar também para a indicação de um procedimento de revascularização, né? Outro aspecto é a atrofia cortical, né? Ou então uma assimetria muito grande, ou então isquemia de border zone, de zona de fronteira dos territórios vasculares cerebrais, eventualmente isso vai indicar, pode indicar o tratamento mais agressivo desses pacientes, tá? Alguns estudos sugerem que pacientes que têm, volta só mais um pouquinho, Xaninha, pacientes que têm progressão da carótida de pelo menos de mais de 2 categorias, se a gente dividir as estenoses entre 0 a 40, 50 a 69, 70 a 89, 90 a 99% e 100%, né? Pacientes que têm progressão de mais de duas categorias da estenose em um ano, esses pacientes teriam um risco aumentado de eventos hipsilaterais do que os pacientes não progressores, né? Então, eventualmente, isso pode ser utilizado também para indicação de tratamento de revascularização nesses pacientes. Pode passar o próximo. Então, em pacientes submetidos à endarterectomia, recomenda-se, como eu falei, a aspirina perioperatória e pós-operatória, a menos que exista contraindicação, né? E é razoável considerar a realização de endarterectomia em pacientes assintomáticos com estenose acima de 70%, se o risco de acidente vascular cerebral de morte, de infarto miocárdio de morte, for baixo, né? For menor do que 3%. Tá? Nesse paciente, no entanto, é importante avaliar o perfil de segurança, né? E o perfil de morbimortalidade da equipe que faz o procedimento. Então, por exemplo, nos Estados Unidos e na Europa, né, cirurgião vascular geralmente tem uma página, é obrigado por lei a ter uma página na internet e publicar a sua casuística de resultados e taxa de complicação, né? Porque se ele tiver taxa de complicação aí acima de 3%, né, ele provavelmente o risco de fazer procedimentos excruentes com esse paciente não vale a pena em relação ao risco de redução que você espera com o tratamento cruento da estenose carotídea assintomática, tá? Então, isso é uma coisa que precisa evoluir aqui no Brasil, nós precisamos ter mais transparência, né, com o perfil de complicação. Para vocês terem ideia, por exemplo, no Mass General Hospital, os residentes de neurologia frequentemente eram convidados para receber uma pontinha a mais, né, Gisele, talvez tenha feito isso também, e os pesquisadores, os fellows, recebiam dinheiro do hospital para fazer auditoria independente dos procedimentos, exame do NIH, antes e depois do procedimento de revascularização do pessoal da cirurgia vascular, né? Ou do pessoal da radiointervenção. Era uma auditoria independente, que é paga pelo hospital, porque isso precisa ser feito assim, porque a legislação manda. Então, realmente, é importante que a gente tenha bastante transparência e conheça, né, as taxas de complicações dos procedimentos endovasculares e de vasculares dos pacientes que manejam, que tratam a estenose carotídea, né? Pode passar o próximo, senhor? Então, é razoável nesses pacientes repetir ultrassom transcraniano, ultrassom Doppler, né, anualmente, em um laboratório certificado, justamente para avaliar a progressão da doença, né, e a regressão da placa, quando a gente está tratando esses pacientes com estatina, por exemplo, ou com, tratando agressivamente né, lembrando que o alvo aí de estatina para esses pacientes, em geral, é buscar um alvo de um LDL aí próximo de abaixo de 100, próximo de 70, ou quanto menor possível, né? O Otávio comentou na semana passada
E a gente está provavelmente buscando cada vez mais o LDL de zero, né? No futuro, quem sabe, né? Para esses pacientes como uma utopia, né? Mas realmente é pelo menos abaixo de 70 no paciente que tem doença sintomática, e no paciente com a doença assintomática, idealmente a gente deve buscar realmente, apesar disso não tá bem definido, no paciente com estenose carotídea, a gente deve buscar um LDL reduzido aí próximo de 70 também, né? Pode passar o próximo. Em pacientes assintomáticos com alto risco de complicações para revascularização, né, a eficácia da revascularização veloterapia médica ainda não está bem estabelecida, como eu comentei com vocês, e existem estudos em andamento nesse momento, randomizando pacientes com estenose carotídea assintomática para tratamento com, médico otimizado versus tratamento médico otimizado mais estente versus tratamento médico otimizado mais endarterectomia. Tá? Pode passar o próximo. E, finalmente, eu queria só mencionar um estudo que acabou de sair essa semana, né? Um estudo que a gente participou aqui no Brasil também, que foi o estudo ACST-2, né? Que foi um estudo que randomizou pacientes com estenose carotídea assintomática, tá? Que a equipe julgava que esse paciente precisava de um procedimento de revascularização, então, um paciente de alto risco, né? Com estenoses acima de 70%, para randomização para o estente carotídeo, né, versus a endarterectomia. Então, existia uma dúvida ainda se o estente ele é considerado tão eficaz e seguro nesses dois pacientes, né? E esse estudo mostrou uma taxa, em geral, de complicação periprocedimento baixa nos dois procedimentos, né? E equivalente, sem diferenças estatísticas entre os dois procedimentos. Então, é razoável, depois da publicação aí do ACST-2, né, a gente ponderar tanto a colocação de estente como a endarterectomia para esses pacientes, apesar de que a gente sabe que existe uma taxa de complicação perioperatória, pelo menos nos casos sintomáticos, um pouco maior no grupo de pacientes com estente carotídeo. Né? E também tem toda a parte de manejo e do custo do procedimento, que é bem mais caro que a endarterectomia. Né? Então, acho que nesse contexto é muito importante conhecer o time que trabalha com você, né? A equipe que trabalha no teu serviço, e novamente fica aqui o apelo para que a gente tenha mais transparência na publicação das taxas de complicação dos procedimentos endovasculares e cirurgia vascular aqui no Brasil, né? Perfeito, Otávio. Na verdade, a gente está falando aí o paciente que tem doença estabelecida, e isso acontece na atenção primária, nós temos essas pessoas também. A gente vai ter um dia específico para falar desses pacientes que já têm doença estabelecida, AVC e infarto, para tentar fazer uma avaliação global e manejar. Mas quando o paciente chega para nós, como é que a gente estratifica o risco cardiovascular? Uma sugestão que tem sido proposta pelo programa HEARTS, implementação, que nós estamos falando aqui, a ideia é já em breve poder começar a implementação no Brasil. Então, foi feito um score, uma calculadora de risco da Organização Pan-Americana de Saúde, e a sugestão deles é: paciente que chega, tem histórico de doença cardiovascular estabelecida, doença coronariana, doença vascular cerebral ou doença periférica, ele é de muito alto risco, além da aspirina, que já foi comentado que tem que ser colocado, adicionar estatina de alta intensidade, atorvastatina 40 a 80 miligramas ou rosuvastatina 20 a 40 miligramas. Depois a gente vai falar sobre isso. Se ele não tem doença estabelecida, é esse paciente que eu vou pegar na maioria das vezes e preciso avaliar. Eu vou questionar sobre a presença de diabetes, registrar sexo, idade, peso e altura, perguntar sobre fumo, valores de pressão arterial, idealmente com manômetro automático, é isso tudo que a gente está trabalhando para o programa HEARTS, e a gente vai tentar classificar o risco desse paciente. Com base no cardiovascular em prevenção. Então, à medida que vai aumentando o risco, vai aumentando o impacto do tratamento. Já sei o que aconteceu aqui. Bom, então, o que que a gente vê nessa estratificação de risco, né? A ideia é que se utilize ela para decidir quando utilizar, em quem utilizar a estatina. Depois o Otávio Rizzi vai falar sobre isso, sobre a diretriz também aqui da nossa Sociedade Brasileira de Doença Sociedade Brasileira de Cardiologia, mas aqui na sugestão do programa HEARTS Internacional da OMS é começar a estatina nos pacientes
acima de 10% de risco cardiovascular e, com certeza, né, à medida que aumenta o risco, maior o impacto, mas a ideia é que a gente possa começar a tratar esses pacientes para evitar a lesão aterosclerótica precocemente. Nós temos visto cada vez mais precoce pacientes com doença já bem estabelecida. Então, aqui a calculadora de risco, ela fica fácil, a ideia é que possa ser implementado. A gente pode utilizar, se a gente conhece o nível de colesterol ou não. Se não conhecer o nível de colesterol, não tem problema, daí se coloca sexo, se é feminino, se é masculino, se fuma ou se não fuma, o peso, a idade, a pressão arterial e a altura, e ele calcula o risco. Então, risco menor do que 2%, né? Então, é um baixo risco em 10 anos de desenvolver doença cardiovascular, e a partir daí, então, a gente vai para o tratamento, se adiciona ou não estatina nesse paciente, além do manejo todo cardiovascular de pressão arterial que a gente falou já nos dias anteriores. E aí, dependendo do que muda do fator de risco, né? Então, se é tabagista e se a pressão já é mais alta, já vai aumentar esse risco, ele vai recalcular, vai para 6%, para definir quem é que precisa, então, começar a utilizar precocemente em prevenção primária, aquele que não tem doença cardiovascular estabelecida ainda, certo? Então, essa é a proposta do programa HARS, depois eu quero ver o que os outros acham. Então, e quais as evidências para prevenção primária? Vamos começar a falar de tratamento mesmo, né? Tratar ou não tratar, quem tratar e o que dizem, então, as nossas diretrizes, as diretrizes já bem estabelecidas. Otávio Rizzi. Bom, antes de começar a falar tratar, eu vou reforçar o que já foi mostrado, que é a relação muito importante que nós temos entre colesterol e doença aterotrombótica. Aqui eu tenho o Mr. Fitch, que é um dos estudos mais antigos sobre isso, mas a relação é muito grande aqui com colesterol total. Depois, mais recente, tem o Interheart, que hoje já tem 17 anos, que mostra a relação de ApoB, ApoA1 e infarto, é mais ou menos a relação entre o colesterol, entre o LDL e o HDL. E vejo que é uma relação linear entre eu aumento o colesterol e eu tenho evento maior. Portanto, não há dúvida dessa relação direta entre LDL e colesterol e doença cardiovascular. Passa o próximo, Sheila. Esse aqui é um dado muito importante. Vejam que esse dado é de 1993. E ele mostra uma coisa que é, para essa discussão, ainda atual, como se tivesse saído hoje. Quando você tem, em pacientes jovens, na média de idade, 22 anos, 1.017 homens, se eles tivessem a média dele, o colesterol nessa época, de 118 a 172, 40 anos depois, só 7% ia ter evento coronário. À medida que eu vou aumentando o colesterol para 170 a 190, 190 a 200 e acima de 200, eu saio de 7 para 35%. Eu acho que esse é um dado que nós temos que lembrar. Eu estou falando de pessoas com 22 anos. Se eu não modificar esse fator de risco nessa idade, quando o paciente tiver 60 anos, ele vai ter 35% de chance de ter um evento coronário. Talvez esse seja um dos únicos estudos que tem esses dados, e eles são muito importantes quando a gente vai discutir prevenção primária, porque eu estou discutindo um paciente jovem, assintomático, e que ele não acredita no dia de amanhã, e nem o médico que está tratando dele. E se você não dá dados muito consistentes, a pergunta é por que que eu estou fazendo isso? E por que que eu vou controlar o colesterol a vida toda se eu não tenho nada agora? Próximo. Esse outro estudo, que é um pouco mais recente, mas é bem antigo, e ele mostra duas coisas muito importantes. Aqui nós temos no gráfico da esquerda de vocês pacientes com 40 a 49 anos, até de 80 a 89 anos, a relação entre o colesterol total e a ocorrência de eventos coronarianos. Vejam, entre morte vascular. À medida, quanto mais jovem, maior é a relação com o colesterol.
Mas em qualquer idade, inclusive de 80 a 89 anos, à medida que eu aumento o colesterol, eu vou aumentar a quantidade de eventos. E do outro lado, no painel B, é o contrário, o que eu reduzo, o que eu tenho de vantagem. Então, não tem dúvida que, de um lado, eu tenho o efeito causal e cumulativo do colesterol, e do outro lado, eu tenho o tratamento reduzindo o LDL colesterol. Seguinte. Bom, o que eu tenho de evidência em estudo randomizado, controlado, real, de que prevenção primária funciona? Por incrível que pareça, o primeiro estudo que demonstrou isso é de 1995 só. É o famoso estudo que é o West of Scotland, que foi um estudo que incluiu 6.595 homens, só homens, assintomáticos, numa região, que é a Escócia, de alta prevalência de doença aterotrombótica. Os pacientes tinham 45 a 64 anos, e vejam vocês que o colesterol total médio era de 272, e o LDL médio desses doentes a entrar no estudo era de 192. A duração do estudo foi de 5 anos, e a estatina utilizada foi a pravastatina, uma estatina de baixa potência, que nós praticamente não usamos hoje. E vejam que nós tivemos uma redução do colesterol total de 20%, do LDL colesterol de 26%, e uma redução de mortalidade por todas as causas de 22%, e a mortalidade cardiovascular de 33%, e de infarto fatal e não fatal de 31%. Então, depois do estudo West of Scotland, ficou provado que em pacientes assintomáticos, mas de alto risco, com colesterol muito alto, numa quantidade grande de fumantes, você teve uma grande redução de eventos. O seguinte é o TexCaps, AFCaps, onde pacientes que tinham já uma... São 6.600 pacientes, 85% ainda do sexo masculino. O colesterol total, apesar de aumentado, era menor aqui do 221, o LDL já era de 150, e teve uma redução de LDL de 25% e trouxe uma redução de infarto de 40%, e mostrando que você tem uma, mais ou menos a redução de eventos coronários combinados, infarto fatal, não fatal, morte súbita e angina, de 37%. A infarto fatal, não fatal e angina instável, você teve uma redução de 40%. E de revascularização do miocárdio, de 33%. Portanto, a intervenção nesse estudo foi com uma estatina de potência média, lovastatina de 20 a 40. Seguinte. Talvez esse seja o estudo que mais se adapta nos dias de hoje, que foi o Júpiter, que foi um estudo publicado em 2003, onde pacientes sem doença cardiovascular, e que na entrada eram homens acima de 50 anos e mulheres acima de 60 anos, tinham um LDL menor do que 130, que era o nível limite para você usar estatina. Quem tinha LDL menor do que 130 não tinha, à época, indicação de receber estatina. Mas esses doentes tinham um dado interessante. Para entrar no estudo, precisava ter uma PCR maior ou igual a 2. Não preciso dizer que o principal investigador desse estudo era o professor Paul Rydeker, do Brigham, que é um dos maiores defensores, juntamente com o Peter Libby, do controle da inflamação na doença aterotrombótica. Os doentes foram randomizados para rosuvastatina 20 ou placebo. Seguinte. Eles tiveram uma redução do LDL colesterol expressiva. Eles saíram de 100 e poucos de média para baixo de 60 de média do LDL, uma queda importante da PCR, que era exatamente o que se, uma das propostas do Paul Rydeker. Não houve mudança no HDL e uma pequena mudança no triglicérides. Seguinte.
E isso trouxe uma redução do endpoint primário, que era infarto, AVC, angina instável com revascularização ou morte cardiovascular, de 44%, um NNT de 25%, e esse estudo teve um imenso impacto. E talvez, do conjunto dos estudos de prevenção primária, foi o que mais nos convenceu de que, na prevenção primária, muda completamente a história da doença aterotrombótica. Seguinte. Quando eu vou ver só causa de mortalidade total, ou seja, para nós cardiologistas, se tem um dado que é imbatível, é mortalidade, mas não só a cardiovascular, a mortalidade total, e uma redução de 20% com P significativo, lembrando que eram pacientes assintomáticos e com LDL menor do que 130. O próximo. E aqui nessa figura, você tem todos os estudos com estatinas, desde o primeiro que mostrou na prevenção secundária, que foi o 4S, e que o LDL de entrada era 188. O lipid, que o LDL de entrada era 150, e o care, que o LDL de entrada era 139. Prevenção secundária. Prevenção primária, o West of Scotland, 192 de LDL, uma coisa impensável hoje. O TexCaps, AFCaps, 150, e o Júpiter menor do que 130. Então, nesses mais ou menos 10 anos, entre o 4S, que é de 1994, e o Júpiter, que é de 2003, nós saímos de um LDL de 188 para um LDL em torno de 100, mostrando redução efetiva da mortalidade. Seguinte. E esse gráfico é muito interessante, que mostra em amarelo os estudos de prevenção secundária. Vejam, é lógico que na prevenção secundária você tem muito mais evento, você tem muito mais redução, mas na prevenção primária exatamente a mesma coisa, o mesmo percentual de redução. Só que o número absoluto é menor, então a redução do risco absoluto é menor, mas a redução do risco relativo é o mesmo. Para cada 40 miligramas, para ser exato, 39 miligramas que eu reduzo do LDL colesterol, eu reduzo 23% do evento cardiovascular. Eu tenho muito evento, esses 23% significam um risco absoluto muito grande. Eu tenho pouco evento na prevenção primária, o risco é menor, mas vejam vocês, e o mais importante é que essa redução não tem fim. Não há nível de LDL a partir do qual eu não tenho redução. Seguinte. Bom, como que eu calculo o risco? Se você mostrou uma calculadora, eu vou mostrar a nossa calculadora, que foi desenvolvida pelo Departamento de Aterosclerose da Sociedade Brasileira de Cardiologia. E veja, isso foi em 2017. É muito simples, essa tá, pode pegar. A primeira coisa é saber se tem doença ou não. Se tem doença, é de alto risco, nós não discutimos. Se não tem doença, se tem diabetes ou não. Seguinte. Se não tem diabetes, aí vai para ver todos os dados. Se tem índice de tornozelo braquial, se tem aneurisma de aorta abdominal, se tem doença renal crônica, ou se tem LDL maior que 190. Se tem, ele já muda de turma. Se não tem, você vai falar o sexo, a idade, a pressão sistólica, se é tratada, se é fumante, se toma estatina, qual é o colesterol total, qual é o HDL. Seguinte. Numa simulação que eu fiz, esse paciente tinha um risco intermediário. E se ele tem um risco intermediário, a proposta da nossa diretriz é que a meta de LDL para esse doente é um LDL menor do que 100. Ou, pelo menos, uma redução de 30% a 50%. E, para você fazer isso, você pode usar estatina de média potência, alovastatina, simvastatina, pravastatina, fluvastatina, pitavastatina. Ou você pode usar estatina de alta potência em dose reduzida, atorva-10, rosuva-10, que é o que mostra para reduzir. Quando eu passo para o paciente de alto risco, nós vamos discutir para frente. Pode passar o próximo. Aí só tem uma estatina de alta potência.
O que que a diretriz recomenda? E nós estamos falando ainda de 2017, foi a primeira diretriz a fazer essa proposta no nível de LDL e colesterol, e depois veio seguida pela diretriz europeia. A meta que desejável para o paciente de baixo risco do LDL e colesterol é menor do que 130. Para o paciente de risco intermediário, menor do que 100. Para o paciente de alto risco, menor do que 70. E para o paciente de muito alto risco, aquele que tem doença cardiovascular, o LDL é menor do que 50. Então, na época, a diretriz sofreu muitas críticas, porque o único estudo que tinha isso era o IMPROVE-IT, e aonde você tinha uma redução relativamente pequena, apesar de significativa, eram dois grupos de doentes, um recebendo SINVA 40 a 80 e outro recebendo SINVA 40 a 80 mais ezetimiba. O grupo ezetimiba ficou com LDL próximo de 50, o grupo só SINVA próximo de 70, e a diferença, apesar de ser com significância estatística, foi uma diferença relativa pequena, mas já mostrava que quanto menor, melhor. Um outro dado dessa diretriz interessante, e que cada vez mais vai estar no nosso dia a dia, é não mais usar o LDL colesterol, mas sim o colesterol não HDL. Por que que isso é importante? Porque ele inclui uma série de lipoproteínas, como VLDL, VLVDL, que são altamente aterogênicas e que estão fora do LDL colesterol, e, portanto, não HDL. Segundo, é muito mais fácil, porque você mede o não HDL. Você tem o colesterol total, você subtrai o HDL, que é medido, enquanto o LDL, na grande maioria das vezes, é calculado. E se você tem triglicérides aumentado, você tem um erro grande, e acima de 400 de triglicérides, nós não podemos usar a fórmula de Fitzgerald. Seguinte. Bom, nós tivemos uma grande vantagem ter nessa diretriz da Sociedade Europeia de Cardiologia. Ele fez algumas mudanças que são muito importantes que a gente saliente. Eles usam o score para fazer o cálculo, que é essa tabela que está aí, que leva em consideração o sexo, fumante e não fumante, o nível da pressão sistólica, o nível do colesterol total e a idade da pessoa. E ele tem uma tabela em três regiões da Europa, uma para a região de alto risco, uma tabela para a região de risco intermediário e uma região de baixo risco. Por exemplo, a região do Mediterrâneo é de baixo risco. O norte da Europa, a Escandinávia, é de alto risco. Então, você pode usar a tabela que ela seja adequada para a sua região, para o seu país. Agora foi publicado o score 2, que não mais usa o colesterol total, mas usa o colesterol não HDL, e foi publicado agora, no último congresso, agora no final de agosto, começo de setembro, a nova diretriz de prevenção de doença aterosclerótica. É uma diretriz muito competente, muito extensa, e que traz muitas novidades, e que nós precisamos fazer uma reunião só dessa nova diretriz. Mas eu queria lembrar que os pacientes, eles dividem os pacientes em quatro grupos. Nós não temos mais nessa diretriz da Sociedade Europeia prevenção primária e prevenção secundária. É lógico que é uma doença que começa quando você está intraútero e ela vai progredindo através da vida, ela não tem prevenção primária ou secundária. Eu posso não ter tido evento nesse momento que eu estou falando com vocês, e em 10 a 15 minutos eu tenho dor precordial, infarto, e eu passo a ser prevenção secundária. Então, o que eu tenho são pacientes de menor risco, de risco um pouco maior, muito risco e muito alto risco. Então, se eu tenho por esse score um risco menor do que 3%, eu sou de baixo risco, intermediário, de 3% a 4%, amarelo, de alto risco, de 5% a 9%, e de muito alto risco, de 10%. Seguinte, o que a diretriz europeia chama de muito alto risco? Primeiro, é o doente que tem doença diagnosticada, quem já teve infarto, angina,
fez angioplastia, cirurgia. Mas vejam, pacientes que não tiveram doença, mas têm diabetes e lesão de órgão-alvo, e esse doente, apesar de assintomático, ele pode ser de muito alto risco. Paciente que tem diabetes tipo 1 de longa duração, de mais de 20 anos, pacientes que têm insuficiência renal grave, diabetes com insuficiência renal grave, e que aquele risco score maior ou igual a 10, ele pode ser classificado nessa categoria. Então, nós abolimos prevenção primária e secundária. Seguinte. De alto risco, o paciente que tem colesterol muito alto, veja, o LDL colesterol maior do que 190 isolado já é um doente de alto risco. Paciente que tem diabetes assintomático com mais de 10 anos de duração já é de alto risco. Paciente que tem insuficiência renal com taxa de filtração entre 30 e 59 já é de alto risco. E quem está no risco, no score entre 5 e menor do que 10 é de alto risco. E depois tem de risco moderado e de baixo risco. A mensagem dessa diretriz é: eu avalio o risco, eu não avalio prevenção primária e prevenção secundária. Seguinte, baseado nisso, a intervenção, a estratégia de intervenção que eu vou ter para tratar ou não tratar, ser mais agressivo ou menos agressivo, vai depender do risco que eu atribuí àquele doente. Não importa se ele teve evento prévio ou se ele não teve evento prévio. Seguinte. E esse diapositivo, ele é muito feliz. Ele resume tudo que eu falei. Eu tenho um paciente que tem baixo risco, veja, o score é menor do que 1, o tratamento, o LDL para ele, é de 116, é alto. Se eu tenho um paciente de risco moderado, é de 100 miligramas, menor que 100 miligramas. Se o paciente tem alto risco, o LDL que eu preciso para esse doente é menor do que 70. E se ele é muito alto risco, para nós é 50, mas os europeus usam milimol e na correção deu 55. E eles colocaram um dado que não está nesse, o paciente que tem um segundo evento no prazo de 2 anos, o LDL de 55 vai para 40. Então, eu abaixo mais ainda. E essa mesma diretriz passa a próxima. Ah, está no outro diretriz. Esse daí. Nos diz qual é a intensidade de estatina que eu devo utilizar. Se eu tenho um paciente que tem um LDL de 130 e a meta daquele doente é de 100, eu posso usar uma estatina de potência moderada. Ela vai reduzir, na média, 30%. Mas se eu tenho um paciente que tem mais do que 140 de LDL na entrada, ele vai precisar de uma estatina de alta potência. Ele só, a estatina 40 de Rosuva ou 80 de Atorva, reduz, em média, 50% do LDL inicial. Se eu precisar de uma redução maior, eu associo ezetimiba. E ezetimiba me acrescenta mais 20% nisso. Então, eu posso ter entre 65% e 75% de redução do LDL inicial. Se mesmo assim eu não conseguir a meta que eu estou querendo, e o meu paciente é de muito alto risco, eu posso associar o PCSK9, e se eu tenho PCSK9 mais ezetimiba, mais estatina de alta potência, eu reduzo o LDL em torno de 85% a 90%. O que me garante que a grande maioria dos pacientes, a grande maioria, eu consigo, com essas ferramentas, com esses medicamentos, atingir a meta e mudar completamente o prognóstico do meu doente que tem. Passa o próximo. Deixa eu ver se está aí. Não, aí já é igual, é a mesma coisa. Então, eu acho que o que eu queria dizer é que com essas ferramentas que nós dispomos e com os medicamentos que nós temos para tratar, eu posso mudar completamente a história natural
do paciente que tem risco para aterotrombose. Eu quero reforçar, nós não falamos mais em prevenção primária ou secundária, eu falo pacientes de maior risco, menor risco, e baseado nisso eu tomo as condutas. Não, está maravilhosa. Acho que eu me prolonguei demais. Não, mas isso é fundamental. Esse era o objetivo, e até por isso eu quero perguntar, porque eu acho que realmente essa diretriz está maravilhosa mesmo, para dar esse foco. E pensando no que a gente tem no SUS hoje, né? O que, que a gente tem? Aqui a gente tem simvastatina disponível fácil. Se precisar e justificar na Secretaria Estadual, tem atorvastatina. Eu acho que para vocês, em São Paulo, vocês têm direto atorvastatina, não é? No alto custo, nós temos atorvastatina. Podemos usar atorva 80. Tá. Nós não temos ezetimiba. Pois é, não temos, né? Isso é outra coisa importante. É inaceitável você não ter ezetimiba no SUS, porque é barato, é genérico. Então, e é inaceitável você não ter a droga, a associação num único comprimido. Hoje nós temos algumas apresentações farmacêuticas que associam 40 de Rosuva com 10 de ezetimiba e temos resultados fantásticos para o controle do doente. E nós não temos disponível no Sistema Único de Saúde a PCSK9, os inibidores do PCSK9. Nós temos duas moléculas disponíveis no mercado brasileiro. E se eu tenho um paciente de muito alto risco, particularmente os diabéticos, que o LDL ainda está acima de 60, 50, 60, 70, a probabilidade dele ter outro evento é alta e justifica a utilização. Dois estudos, o Fourier e o Odyssey, onde o LDL ficou na média em torno de 30, sem entrar em detalhes no estudo, eles conseguiram demonstrar a redução do evento combinado e uma tendência de redução de mortalidade. E o que é interessante, mantendo aquela mesma proporção, para cada 40 miligramos que eu reduzo do LDL, eu reduzo 23% de evento cardiovascular. Maravilhoso. E realmente a ideia daqui é a gente levar assim, o que, que precisaria ter mais para a gente dar o melhor tratamento para o nosso paciente. Então, usar avaliação de risco, essa é uma proposta que tem que ser usado, e quando o paciente tem um risco maior, tem que usar realmente estatina, talvez com ezetimiba, se a gente tornar possível, nos pacientes de maior risco usar de alta potência, né? Então, tudo isso acho que tem que ser trabalhado. E tem já uma pergunta no chat, o pessoal perguntou muito sobre score de risco, mas uma pergunta aqui, o paciente que 35 anos, obeso, diabético, hipertenso, um LDL de 190, 35 anos de idade, mas com TGO e TGP de mais ou menos 150, e com esteatose hepática, o que, que a gente faz com esse paciente? Bom, esse é um caso muito interessante, porque se ele tem um LDL próximo ou maior que 190, ele vai já para a probabilidade de ter hipercol familiar, que, aliás, uma propaganda, acabou de sair a diretriz da Sociedade Brasileira de Cardiologia sobre hipercolesterolemia familiar. E aí esse paciente tem que ser tratado de uma maneira especial. É lógico que só o LDL de 190 não faz o diagnóstico. O diagnóstico presumido podemos usar, e o mais usado no nosso meio, é o score proposto pelos holandeses, e que dá com grande probabilidade de acerto fazer o diagnóstico de hipercolesterolemia familiar. Qual que é a importância desse diagnóstico? Significa que esse paciente tem colesterol alto desde sempre. Então, tem uma frase do Goldstein e do Brown, que foram os que descobriram o receptor de LDL e colesterol e ganharam o prêmio Nobel. Não basta quanto está aumentado, mas por quanto tempo. Então, tem uma coisa que a gente usa pouco na discussão, que é a carga de colesterol. Tem lá um número de anos que você multiplica pelo nível de colesterol e tem um número mágico de 5 mil. E quando isso atinge, a probabilidade de evento é muito grande. Então, esse doente que tem 190 tem que reduzir o LDL colesterol. Bom, o truque da pergunta de quem fez é estatina e TGO e TGP aumentados.
até o nível de 3 vezes o limite superior do normal, não tem problema. Segundo, quando nós analisamos em algumas meta-análises com quase 1 milhão de doentes avaliados, não tem aumento de doença hepática. Pelo contrário, os doentes que tomaram estatina, eles tiveram menos hepatite fulminante do que a população que não tomou estatina. Esse doente deve ter, ele tem que tomar alguma coisa para diminuir o risco, ele tem uma síndrome metabólica grande, ele deve ter resistência à insulina, pode ter triglicérides aumentado, ele tem que perder peso e fazer o tratamento. E nós não temos em bula nenhum tratamento bom para esteatose hepática. Talvez a pioglitazona no paciente que não tem insuficiência cardíaca seja o que tenha melhor resultado nos pacientes que têm esteatose hepática. Mas esse é um doente que a chance dele ter um acidente isquêmico como adulto jovem é proibitiva e tem que abaixar. Se eu tenho medo, a indicação é PCSK9, que não tem nada que ver com o fígado, e isoladamente eu consigo reduzir isso em torno de 70% do LDL inicial. Se ele tem em torno de 200, eu vou diminuir 140, ele vai para 60 de LDL, mais perda de peso, dieta, ele vai conseguir. Se eu associar o ezetimiba, que não tem nada com o fígado, eu consigo uma redução adicional de 10% a 12%, 13%, então eu posso atingir a meta. É lógico que a dificuldade aí é o custo do tratamento. Mas eu tentaria usar estatina para esse doente, porque ele tem um risco muito alto e acompanharia de perto a função hepática. Excelente. Bom, e agora a gente está quase no final, a gente vai falar muito sobre o paciente que já tem doença bem estabelecida, que é o paciente de muito alto risco, né? Mas para dar uma pincelada, já se falou bastante, né? Tanto o Otávio Rizzi quanto o Otávio Pontes falaram nisso, mas vamos falar um pouquinho para finalizar aí, deixar uma palhinha para outubro, quando a gente vai falar de paciente que já tem doença bem estabelecida, o que que a gente sabe sobre isso? Otávio Rizzi. Bom, esse trabalho que eu trouxe aí do Ross, que talvez seja um dos trabalhos mais importantes de revisão de aterotrombose que tem, e vejo já o título, uma doença inflamatória. Se tudo isso que nós discutimos não funcionou, o paciente vai ter uma placa de aterosclerose complicada. Ele vai ter infiltrado inflamatório, ele vai ter neovasogênese, ele vai ter todas as coisas e uma capa fibrótica muito fina. Passa o próximo para mim. E essa placa de aterosclerose vai complicar, vai romper. E, a fazer isso, ou ter uma fissura, ou um rompimento, ou uma hemorragia entre a placa, vai desencadear um fenômeno trombótico, que pode ser oclusivo ou aumentar o grau de obstrução. E eu trouxe como exemplo uma placa de aterosclerose, o próximo, que teve essa complicação. Antes deixa eu comentar isso, eu estava esquecendo. Agora, há poucos meses atrás, o professor Peter Lieb fez uma revisão desse conceito que eu acabei de mostrar. Por alguma razão, e ele acredita que uma das razões é o uso de estatina em larga escala, e com isso você diminuiu a possibilidade de placas potencialmente instáveis e aumentou o número de placas potencialmente estáveis. E se a gente lembrar os infartos que acontecem com placas menos oclusivas, menos obstrutivas, que rompem, como aqui está na figura A, nós vamos ver agora que nós temos na figura B uma placa que é mais obstrutiva e ela não tem aquele núcleo lipídico amarelo que aparece e tem uma fissura, uma erosão do endotélio, e sobre essa erosão do endotélio tem a placa, o trombo que se forma. A mesma coisa acontece no C, onde a placa vai crescendo, vai obstruindo, apesar de estável, sem o núcleo lipídico, e sofre exatamente a mesma complicação. Então, nós estamos tendo uma mudança na formação, e é muito interessante esse artigo do Peter Lieb, junto com o artigo do Ross, mostram a evolução do final dos anos
1900, dos anos 90 até agora, depois de 20 ou 20 e poucos anos, como está mudando o fenótipo da doença aterosclerótica na coronária. Seguinte. E aí o que acontece é isso, você tem uma placa de aterosclerose, ela sofre uma complicação, essa complicação faz com que tenha um trombo, trombo oclusivo, e leva um infarto do miocárdio. Próximo. E essa imagem, que demorou, mas chegou, é o que acontece, é uma tragédia completa. Eu tenho hemorragia entre a placa, eu tenho trombo ocluindo tudo, e quando chega nisso, por melhor que seja o tratamento, eu vou ter consequências desastrosas para o nosso doente. Eu gosto sempre de lembrar o estudo antigo que teve da Organização Mundial de Saúde, o estudo Mônica, e que o estudo Mônica avaliou a mortalidade dos pacientes com infarto, uma parte antes de ser visto no hospital, nas primeiras 24 horas que chegou no pronto-socorro e daí para frente. Antes dele ver o médico, portanto, nós não temos como atuar nisso, é a maior parte dos doentes que morrem de infarto. Então, quem tem essa complicação que nós estamos vendo no diapositivo, a maior parte desses doentes não vão chegar para serem tratados por nós nas unidades coronárias, na sala de emergência, na sala de hemodinâmica com angioplastia primária. Dos que conseguem chegar na sala de emergência, que vão para a angioplastia primária, aí sim eu tenho uma mortalidade média entre 6% e 8%. Seguinte. Bom, aí é só uma... É lógico que eu não vou falar tudo isso que está escrito, senão todo mundo ia me mandar embora, mas o que eu tenho que fazer na prevenção secundária pós-infarto? Isso talvez seja uma das coisas mais importantes para a gente discutir. Eu acho esse diapositivo muito bom, porque ele, de um lado, ele mostra que eu tenho que modificar todos os fatores de risco e o estilo de vida, desde a dieta, atividade física, perda de peso, parar de fumar e parar de ter abuso de álcool. Quer dizer, todas essas coisas que eu falei, eles são nível de indicação, nível 1, classe de evidência A. Eu tenho estudos para tudo isso. Depois eu tenho que usar medicamento antitrombótico, da dupla inibição plaquetária, podemos discutir, beta-bloqueador, diminui a mortalidade nessa situação. Os moduladores do sistema renina-angiotensina mudam a mortalidade. As estatinas são fundamentais na fase aguda, no pós-infarto, na prevenção secundária. Eu tenho que tratar a obesidade, a dislipidemia, a pressão arterial. O diabetes agora ganhou um papel importantíssimo, porque os novos medicamentos para o diabetes não só controlam a glicemia, como mudam e reduzem a ocorrência de infarto e de morte cardiovascular e de AVC. Quando nós analisamos no estudo LEADER e no SUSTAIN 6, nós temos uma redução de AVC exuberante e uma redução de infarto e de morte por infarto. Então, eu tenho que tratar o diabetes com o medicamento para isso. Eu tenho alguns medicamentos, particularmente os agonistas do GLP-1 e os inibidores do SGLT-2, que mudam completamente na prevenção secundária. GLP-1 para o infarto, SGLT2 para insuficiência cardíaca, também diminui morte súbita, eu tenho que tratar a arritmia e eu não posso esquecer dos aspectos psicossociais pós-infarto. É lógico que tudo isso não depende só do cardiologista, eu tenho que ter uma equipe multidisciplinar para fazer isso, eu tenho que envolver a família do paciente no tratamento da prevenção secundária pós-infarto, a educação é fundamental. Os problemas socioeconômicos eu não preciso dizer, porque se o paciente não tem acesso ao tratamento, não adianta. E se o paciente não toma o remédio só funciona para quem toma. Não adianta eu ter o melhor remédio do mundo se ele não usa. Mas esse diapositivo eu acho muito feliz, porque ele dá uma ideia geral do que é a prevenção pós-infarto. Eu não sei se tem mais um slide. Perfeito, essa aqui a gente já falou. E né? Nós já falamos que isso é importante, isso aqui é a mesma coisa, nós já falamos, para lembrar. E esse diapositivo eu queria
deter um pouco de tempo, porque nós estamos falando de lípidos, tem uma grande discussão de quanto menor o LDL é melhor ou não, ou se eu tenho risco envolvido em reduzir muito o LDL colesterol. Essa meta-análise envolve um número grande de pacientes e tem redução de colesterol com estatina, tem redução de colesterol com PCSK9, tem redução de todas as maneiras para reduzir LDL colesterol. E nós estamos comparando dois níveis de LDL. De um lado, o LDL alto é 63, do outro lado, o LDL baixo é 21. E vejam, quando nós vamos comparar eventos vasculares maiores, redução de 21%, morte coronária, 18%, infarto do miocárdio, 36%, AVC isquêmico, 24%, revascularização coronária, 21%. Veja, uma redução de risco relativo de 21% por cada milimol que eu reduzi. E nesse eu não tenho, não pus o slide, não tem nenhum comprometimento da segurança. Então, esse diapositivo, entre outros, mais ou menos, tem outros estudos que fazem mais ou menos a mesma avaliação, esse é um trabalho publicado na revista do JAMA Cardiology, mostra que quanto menor o LDL e quanto mais rápido eu fizer, melhor é. Eu não sei se eu tenho mais um slide. Ah, esse daqui é o que eu gosto. Esse aqui, bom, os escandinavos, os suecos, eles têm, quando eles falam de registro, é para a gente ficar envergonhado. Esse estudo que eles têm, eles praticamente têm todos os doentes tratados pós-infarto. E eles aqui viram três coisas. Em vermelho, no gráfico A, são os pacientes que não houve redução ou aumento do LDL no pós-infarto, e eles foram seguidos por quase 4 anos. Em azul, foram os pacientes que a redução variou de 0% a 50%. E em verde, são os pacientes que tiveram redução acima de 50%, que é o que nós preconizamos avaliando a diretriz brasileira e a diretriz europeia. E aqui no gráfico B, tem o que aconteceu com isso em relação ao MACE, a mortalidade por todas as causas e aos eventos vasculares maiores. A gente vai ver o VACE e compara o vermelho, que não reduziu, com o verde acima de 50%, é mais que o dobro. Quer dizer, a mudança da história natural é impressionante. Quando nós vamos ver a mortalidade, é 1/3 quando eu reduzo mais de 50%, comparado a quem não reduziu. E os eventos vasculares maiores, a mesma coisa. Então, esse registro sueco, ele é definitivo no sentido de convencer não só nós, cardiologistas, não só os médicos que cuidam do AVC, não só, mas toda a comunidade envolvida com cuidado de doentes, que o investimento que nós fazemos em controlar o LDL e o colesterol, é lógico que juntamente com aqueles outros fatores de risco, muda completamente a perspectiva de vida desses doentes. E esse é um estudo interessante, está publicado há poucos meses, e vale a pena ser lido, porque tem muito mais informação do que só isso. E só os registros suecos conseguem dar uma informação tão boa. Eu acho que agora eu terminei. É incrível mesmo, né? É maravilhoso. E, Gisele, para nós, o que a gente sabe em relação a tratamento de dislipidemia no paciente que já teve AVC? Bom, Sheilinha, para finalizar e ser rápida, acho que os conceitos todos se aplicam de doença aterosclerótica para o paciente com AVC aterosclerótico. E durante muito tempo, a nossa bíblia aterosclerótica para tratar lípide foi o SPARKLE, né? Então, a gente utilizou esse estudo, que foi um estudo de 2006, que randomizou pacientes pós-AVC para receber a atorvastatina 80 mg por dia versus placebo, com base num colesterol acima de 100,
Não existia aí uma estratificação por risco de AVC, mas os AVCs cardioembólicos do ponto de vista de FA foram excluídos, né? Então foram 6 mil pacientes que sofreram screening, 4 mil randomizados, e vocês veem aí a curva de Kaplan-Meier mostrando aí o benefício da atorvastatina em reduzir AVC não fatal, AVC fatal e ataque isquêmico transitório junto com AVC. Interessante que esse estudo incluía uma percentagem pequena de acidentes vasculares hemorrágicos. Então, por uma questão de... Em 2006, apesar da gente ter essa noção de que o LDL baixo podia, talvez, ser associado, do ponto de vista epidemiológico, a hemorragias, esses pacientes não foram excluídos. Foi uma percentagem muito pequena de pacientes, mas esse estudo teve essa questão de desenho que eu acho que é bem questionável. E aí, para mudar aí a nossa bíblia, veio recentemente o estudo liderado pelo Amarenco, que está aí no próximo slide, né, que foi o estudo Treat Stroke to Target, e foi aí um estudo desenhado em pacientes com AVC isquêmico. Aí a gente sai do uso de droga, estatina alta potência, para falar em nível lipídico, né? Então, a gente se aproxima do que é feito em cardiologia. Esse estudo randomizou 2.860 pacientes, tá? O AVC tinha que ter sido nos últimos 3 meses, ou um AIT nos últimos 15 dias, e aqui a randomização foi para meta de LDL, menor do que 70, tá? Ou entre 110 e 90, tá? Os pacientes foram acompanhados em longo prazo por 3 anos e meio, com desfecho primário aí combinado. Agora a gente está falando de MACE, AVC e AM e morte, e houve nos pacientes que ficaram no target menor do que 70 miligramas por decilitro, uma redução de eventos cardiovasculares maiores, tá? Então isso foi bem consistente aí ao longo do estudo, e isso acho que muda um pouquinho a maneira como a gente trata os nossos doentes, uma vez que a gente deixa de fazer aquele carimbinho de atorva 80 para pensar no nível. Então o paciente está usando atorva 80, o LDL dele está 80, eu tenho que acrescentar ezetimiba, que foi o que foi feito aí no Treat Stroke to Target. E aí, só para ser provocadora, eu tenho um último slide assim, de um editorial do Stroke, que avalia, faz uma overview dos estudos que avaliaram o uso de estatina ou de outras medicações na prevenção de acidente vascular cerebral, né? Então, a gente tem em pacientes específicos com AVC, o SPARKLE e o Treat Stroke to Target. Aqui a gente ainda não tinha o Treat Stroke to Target publicado, esse artigo é de 2019, né? Mas ele pega os estudos todos apresentados pelo Dr. Otávio Risi em doença cardiovascular global e avalia o efeito em AVC isquêmico e em AVC hemorrágico. E eu digo que é provocador porque observem os hazard ratios de estatina versus controle, de tratar mais agressivo versus menos agressivos, de juntar todos os trials, de dar ou não a ezetimiba, tudo protege para AVC isquêmico. Hazard ratio varia de 0,69 a 0,80, então uma redução bem significativa, né, da monta de 20% a 30%. Mas quando a gente vai no AVC hemorrágico, vejam que o risco relativo está sempre acima de 1, né? Então, em todos os estudos de maneira consistente, estatina versus controle, mais agressivo versus menos agressivo, a análise de todos os estudos clínicos, o próprio uso de ezetimiba, porque a gente poderia pensar, bom, talvez seja um efeito aí da classe de estatina, né? E no estudo do Evolocumumab, há também um hazard ratio de 1,16 para acidente vascular cerebral hemorrágico e uma proteção importante do AVC isquêmico, né? Então, eu acho que fica aí essa questão. É uma questão, na minha opinião, em aberto. Acho que a gente talvez tivesse que avaliar e randomizar esses pacientes, porque esses pacientes são de alto risco vascular. Quem sabe a gente vai ter, Sheilinha, contrident, alguma resposta, porque esses pacientes são pacientes de alto risco vascular, então a gente se preocupa com o risco de AVC hemorrágico, mas o risco dele morrer de infarto agudo miocárdio possivelmente é maior do que o que ele tem um novo AVC hemorrágico. Então a gente entra naquele conceito do net clinical benefit, né? Então do que vale a pena, e acho que isso são cenas dos próximos capítulos, inclusive para novos estudos clínicos aí, são ideias que devem aí ser discutidas entre neurologistas e cardiologistas, na minha opinião. Não, isso a gente vai discutir mais também quando falar no paciente com doença estabelecida, mas na verdade todos têm uma mesma direção, mas nenhum é significativo, né? Eles não conseguiram mostrar que o risco não, é aumentado. Porque, principalmente porque é um evento mais raro, né? Mas vejam, sim, que você muda
a direção do risco. Né? A então, direção, com certeza, muda a direção consistentemente em todos eles, né? Mas nenhum conseguiu mostrar mesmo, então por isso realmente acho que precisa de estudo mesmo, Gi. Bom, e para finalizar então, né, Nazi, o que que nos dizem as diretrizes, fazendo um resumo, e aqui a gente mostrou já diversas formas da gente avaliar isso, né, e tudo que foi falado aqui, como é que a gente sumariza para esse paciente que está na unidade de saúde? Bom, eu acho que muita coisa já foi dita, talvez as diretrizes da Sociedade Brasileira, a diretriz do ESC, mas essa aqui é a diretriz que pelo menos nos aponta aqui como deve-se enfatizar também o que tem de nível 1 de evidência e o que nós devemos fazer em relação à mudança do estilo de vida. Vocês vejam que os percentuais eles variam muito, né, no meio do slide aqui, baixo risco, risco borderline, intermediário e mais de 20% de risco. Isso é baseado no Framing, que ainda é o score mais utilizado para a estratégia de prevenção. Eu estou falando aqui muito de prevenção primária. Mas vocês vejam que essa tabela é interessante a gente ter perto, né? Porque, inequivocamente, o paciente com LDL acima de 190, no canto superior direito ali, ele tem que iniciar imediatamente com estatina. Né? Ele não precisa de nenhuma outra avaliação e, usualmente, essa é uma evidência de nível 1, classe 1. No paciente diabético, né, de 40 a 75 anos, né, que apresenta... não independe o valor do colesterol, a recomendação desta diretriz é de que deva-se iniciar estatina para todo diabético, especialmente entre 40 e 75 anos, aqui não levando em consideração o valor do colesterol. Então, aqui isso aqui são duas informações importantes. O diabético a gente já sai tratando e o não diabético, que não tem nenhum outro fator de risco, que é só LDL, considerar um valor de 190. Nos pacientes de baixo risco, então nível 1, né, nós temos aqui no meio menos de 5%, aqui esse grupo deve ser reforçado apenas medidas de estilo de vida. Né? Então, isso é nível 1 de evidência. Os pacientes que têm, passando para o outro quadro verde ali, né, o risco dele é entre 7,5% e 20%, então ele tem um risco intermediário, né? Usualmente a estimativa é de associar eventualmente a estatina à ezetimiba, buscando aqui esse conceito, que não é mais aqui o valor propriamente dito do colesterol, mas é a redução do colesterol em relação a ele mesmo. Buscar um alvo de redução de 50%. Então, no paciente que tem risco intermediário, que vai de 7,5% a 20%, ele independe também o valor alvo do 190. Ele pode ter um valor de 150, mas vocês devem reduzir o valor do colesterol dele em relação a ele mesmo, pelo menos 50%. E no paciente de alto risco, aí mais de 20%, e nós precisamos reduzir aqui também mais de 50%, mas aqui já fazendo associação de drogas. O que é interessante é que muitas vezes a gente tem o risco, mas persiste a dúvida, especialmente nesse paciente com risco intermediário. Nós precisamos, ele pode ter uma intolerância, ele pode ter uma alteração de provas hepáticas, ele pode ter dor muscular com a estatina, né? Isso é, na prática, principalmente as questões relacionadas às dores musculares, é extremamente frequente os pacientes quererem suspender a estatina. Neste grupo intermediário, portanto, vale a pena aí considerar o score de cálcio, né? Porque aqui é um paciente que tem um risco relativamente alto,
Né? E se ele não tolera, nós precisamos definir claramente qual é o risco adicional que ele tem, utilizando, então, o score de cálcio, né? E especialmente se ele tiver outros fatores de risco associados. Então, o score de cálcio ele pode ser interessante na estratificação de risco adicional no paciente que tem efeito colateral. Só queria voltar um pouquinho à pergunta de quem fez sobre as estatinas em relação à disfunção hepática. Em primeiro lugar, dizer o seguinte, todo paciente que inicia a estatina, o risco que ele tem de desenvolver qualquer alteração hepática é em torno de 3%, e ele ocorre aproximadamente dentro dos primeiros 3 meses. Depois desse período, é difícil que a droga seja responsável pelas alterações hepáticas. Então, uma recomendação é de que 3 meses depois do início da estatina, que se faça uma dosagem de transaminases para que a gente possa definir se houve um aumento substancial. Em geral, mais do que 10 vezes o valor basal. Então, isso é uma estratégia de rotina para esses pacientes. Eu acho essa diretriz aqui, ela é bem prática, né? E ela enfatiza que o paciente de baixo risco, as questões fundamentais em relação às medidas não farmacológicas, e aqui é muito importante enfatizar o tratamento da pressão, usar a dieta DASH, reduzir peso. E eu acho muito interessante a DASH Diet, porque ela tem uma capacidade de reduzir 3 fatores de risco importantes na doença cardiovascular: a hipertensão, a obesidade e o diabetes. Então, nós temos, numa estratégia só de dieta, atuar em 3 fatores de risco importantes. Então, no paciente de baixo risco, que não impede que essa estratégia seja estendida aos outros, mas neste grupo é muito importante a gente enfatizar a necessidade do controle da pressão, da obesidade e do diabetes. No quadro esse aqui bem à esquerda, tem outros fatores de risco importantes, né, que a gente sempre leva em consideração, mas o fundamental é basicamente a estratificação de risco e as condutas a partir de um valor pré-estabelecido. Mais um detalhe em relação ao próprio uso das estatinas, que eu acho que é importante a gente salientar, porque os pacientes se queixam de diversos efeitos colaterais. Nesse caso específico das alterações de provas hepáticas, uma droga que tem estudo mostrando que ela tem pouca influência sobre as alterações hepáticas é a pravastatina. Apesar de ser a droga menos potente, na situação de necessidade de persistir com a estatina, a pravastatina parece ser a droga de escolha. Isso envolve os mecanismos de metabolismo dessas drogas em relação ao metabolismo da P450 no fígado. Alguns pacientes têm maior metabolismo e outros menos, e por isso os efeitos mais deletérios. Existem outros efeitos colaterais da estatina que são importantes da gente mencionar, que os pacientes trazem com frequência, são especialmente o idoso, já que eu salientei que o idoso deve ser mantido, com relação a alterações comportamentais, distúrbios de conduta, piora de memória, e também, muitas vezes, agravamento de déficits cognitivos leves que as famílias trazem. Esta é uma situação que a gente não deve tirar a estatina, se essa for a questão em foco, e pode-se optar por estatinas que não tenham tanta penetração lipídica, ou seja, não sejam tão lipofílicas, que é basicamente a simvastatina e a atorvastatina. Nestas situações, como é difícil provar isso, porque não tem estudo suficiente que mostrem que as estatinas possam ser deletérias ou agravar as questões de memória, se utilizar, trocar, então, tanto a simvastatina como a atorvastatina pela pravastatina ou a rosuvastatina, que são hidrofílicas e não lipofílicas. Isso é importante também mencionar as questões das estatinas envolvendo as lesões musculares, que muitas vezes a gente
tem muito efeito, mas é bem menos frequente. Só queria fazer essas considerações, porque muito já foi dito sobre isso, mas trazer um pouco da experiência mais prática para que a gente possa atuar. Existem controvérsias em relação ao risco do diabetes com as estatinas. Parece que alguns estudos realmente mostram um aumento da glicemia, mas não se tem ainda claramente definido se esse aumento que provoca na glicemia as estatinas tem um prejuízo maior do que o benefício que as estatinas trazem. É muito importante quando a gente fala nas estatinas, nos efeitos colaterais, porque muitos pacientes param de tomar e existe já mais de um estudo mostrando que quem retira a estatina por esses eventos, aumento da transaminase, mialgia e a possibilidade de achar que tem alguma deterioração cognitiva, esses pacientes comprovadamente têm mais eventos. Então, acho que é uma mensagem para que a gente possa, do ponto de vista prático, manejar essas situações. Não, isso eu acho que é bem importante, porque os pacientes se queixam, né, e tem uma tendência de tirar a medicação, então a gente tem que estar sempre buscar manter, naquele paciente que tem indicação, buscar manter o tratamento, conhecer o evento adverso, saber como manejar com ele, né, e realmente a questão da diabetes, a gente se discutiu muito isso, mas em termos de desfecho duro, não tem dúvida que o diabético tem benefício, então apesar de existir essa questão, esse paciente realmente tem que ser tratado. Bom, e o futuro? Então, primeiro, o Otávio Rizzi em relação às novas drogas, depois o Nazi para finalizar. Bom, eu acho que eu já falei tanto que esse aqui eu só trouxe um slide para mostrar. Nós temos, tem muita coisa sendo, mas eu acho que o ácido bepedóico está para sair, logo ele vai estar, acho que em torno de 2 anos ele vai estar aqui. Ele vai nos ajudar muito para reduzir o LDL colesterol. É lógico que a grande novidade são os anticorpos monoclonais contra a proteína PCSK9. Tem o inclisiran, que modifica o RNA mensageiro, que com isso você faz uma injeção no primeiro dia, depois de 45 dias, depois de uma injeção a cada 6 meses, e diversos estudos mostram que isso traz uma vantagem, mas atua na mesma coisa, que é um anticorpo que vai bloquear ou vai tirar essa proteína de atividade, e isso vai fazer com que o receptor do LDL colesterol recicle com muito mais velocidade e diminua. Tem drogas em andamento em estudos para o LPA minúsculo, que é o Pelacarsen, faz parte de uma grande expectativa que isso possa ajudar o que nós chamamos de risco residual. Tem medicamentos para a ApoC3 e essas outras que vão ainda fazer. O que tem sido uma desilusão para todos nós é o HDL. Né? Particularmente conosco aqui na Unicamp, o André Espósito, talvez seja um dos nossos cardiologistas com maior experiência, não só nacional, mas internacional, com HDL, e todos os estudos que se tentou com HDL, o resultado foi, infelizmente, não muito bom. Merece citação o EPA, do estudo Reduce It, que mostrou uma redução de mortalidade, e a associação do ômega 3 com EPA no estudo de Trent não mostrou essa redução. Então, o único estudo que mostrou atuação real nos triglicérides foi a EPA, que nós não temos no Brasil, que eu nunca consigo falar o nome inteiro do EPA, só a abreviatura, porque dá nó na língua, mas na dose de 4 gramas, o estudo reduz e mostrou uma vantagem. É interessante porque quando se discute os dois estudos, o Strand e o Reduce, nós temos uma diferença no placebo. O placebo do Reduce foi óleo mineral e o placebo do outro estudo foi óleo de milho.
Então, alguns críticos, ou uma análise, diz que o óleo de milho foi favorável, por isso que a diferença não foi grande, e o óleo mineral piorou. E, realmente, quando a gente analisa especificamente a PCR, tem uma diferença interessante para ver isso. Mas isso é o que nós temos para acontecer nos próximos anos. Eu acho que o próximo que vai chegar é o ácido bempedoico. O próximo que vai chegar, espero que chegue logo no Brasil, o EPA, e os inibidores da PCSK9 nas suas diversas formas, ou anticorpo, ou que mexe com a sinalização do RNA. Excelente. Nas, então, para encerrar. Bom, aqui trazer uma metáfora muito bem apresentado pelo Dr. Riz, Otávio, essa questão, essa analogia da, que é por demais já debatida, em relação à estabilidade das placas. Né? Aqui, como esse editorial aí do provocativo, que é como é que a gente trabalha na prática clínica entendendo melhor o que está acontecendo com essa placa. Então, a mesma dificuldade que a gente tem para definir se essa placa é estável ou instável, é mais ou menos o que os especialistas, cientistas têm em relação em relação aos vulcões. Quer dizer, sabe que esse vulcão ele está em atividade, mas a gente nunca sabe quando é que ele vai explodir, né? Ou ter a sua erupção das lavas. É mais ou menos o que acontece com a doença aterosclerótica. O que isso tem trazido é que esse conceito, que provavelmente nós somos geneticamente determinados a ter um processo reparativo, né? E isso não está bem ainda explorado na prática clínica. E os estudos, muito provavelmente, de futuro, deverão focar em fenótipos de risco, estudar esses indivíduos, individualizar dentro de uma medicina mais focada no indivíduo, na medicina personalizada, o seu perfil genético. E talvez aí, né, a gente ter as variantes fenotípicas que nós temos, que são as mais variadas possíveis. Hoje, tentando-se organizar isso através de variáveis de risco, né, fatores de risco. Mas provavelmente nós teremos que ter marcadores genéticos que definem esses fenótipos de risco. Isso tem uma importância, pode passar, Sheila, porque começa a se falar, né, na capacidade que o indivíduo possa vir a ter de regenerar a placa, né, a capacidade de curar essa placa. Não só através da estabilização e da consolidação cálcica que as estatinas provocam, não, e também pelo efeito anti-inflamatório. Mas o futuro, provavelmente, nós vamos ter que trabalhar com indivíduos, né, estudar geneticamente esse indivíduo e ver se ele tem capacidade de regeneração de placa ou ele é um indivíduo mais predisposto a eventos coronarianos e cardiovasculares em função da sua dificuldade de reparação. Isso é importante, pode passar o próximo, Sheila, para que a gente tenha uma metodologia para isso. É muito fácil falar na placa estável e instável, mas até hoje não se tem uma metodologia de avaliação de placa que seja confiável. Eu apresento aqui para vocês, essa é uma estratégia que vem crescendo na cardiologia, é a tomografia por coerência óptica, os americanos chamam de OCT. Vocês podem ver no quadro da esquerda como a gente, numa lesão sequencial, né, da coronária, e o mapa que se pode estabelecer em cada momento através de um catéter de coerência óptica. E se desenhar, né, no eixo longitudinal a morfologia desse vaso e ver placas que possam ser mais ou menos imaturas, do ponto de vista da evolução inflamatória e ruptura, e aí estabelecer o futuro desta lesão. Porque, neste caso aqui específico, nós não tínhamos placa aterosclerótica. O que nós tínhamos? Não sei se tu pode passar, Sheila. Nós tínhamos uma vasculite de artéria coronária, o que
pode ser muito interessante. Nós sabemos agora que o COVID provavelmente seja uma doença muito mais uma endotelite do que propriamente uma infecção, é uma vasculite sistêmica que se estabelece. O COVID é o maior exemplo. Nós temos inúmeros casos de infarto por uma doença do endotélio, que é protrombótica e inflamatória. Então, será que no futuro essa tecnologia virá nos ajudar a definir placas mais instáveis, menos instáveis, placas não ateroscleróticas, placas inflamatórias de outras etiologias, e o fenótipo desse indivíduo de regeneração dessas placas, talvez aí esteja o futuro da doença aterosclerótica. Pode passar o próximo, Sheila. Então, aquilo que está à nossa esquerda, terapia antitrombótica e agressiva redução do colesterol, provavelmente nós estamos já falando num passado remoto. Nós vamos precisar trabalhar na capacidade de cura das placas que aquele indivíduo geneticamente determinado e tem uma manifestação fenotípica X, ou no território coronariano, ou periférico, ou no território cerebrovascular, e provavelmente nós somos fenotipicamente diferentes, evidentemente, e quem sabe essa estratégia de avaliação da tomografia por coerência óptica seja um início dessa nova era. Eu só acho que encerro essa apresentação aqui, Sheila, com o Churchill, dizendo que provavelmente, neste cenário, nós apenas não estamos no fim de uma era, é exatamente apenas o início de uma, o fim, né, exatamente para iniciar uma nova era em termos de doença aterosclerótica. Então, é apenas talvez o fim do início, né, que nós estamos trabalhando durante e discutimos aqui hoje. Obrigado, Gil. Bom, pessoal, excelente. A ideia é essa, a gente fazer um overview, realmente uma revisão de todo o assunto, com foco que começa na atenção primária, o que a gente tem de medicação, as coisas mais básicas de reconhecer, score de risco. Vocês viram que existem diferentes possibilidades, né, as diretrizes também, mas importante, o colesterol é importante, a dislipidemia é um fator de risco importante, e a ideia é que a gente realmente possa atuar para reduzir o risco do nosso paciente. A partir disso, toda essa discussão que a gente teve aqui, a gente faz um resumo, e no último dia desse curso, a ideia é que a gente traga protocolos sugeridos para serem utilizados e o que precisa ser implementado no futuro próximo para que o nosso paciente tenha o melhor benefício possível. Queria muito agradecer a todos vocês, foi maravilhoso estar com vocês. Muito obrigada e até a próxima. Semana que vem não tem Global, agora é dia 30 com fibrilação atrial, certo? Obrigada a todos. Gente, obrigado. Foi uma delícia participar.